A gente sabe acreditar em super-heróis. A gente sabe o que é cuidar do outro. A gente sabe como é ficar, às vezes, longe da escola, dos amigos. A gente sabe o que significa não estar perto de quem a gente ama. A gente sabe o que é ter medo. Sabe o que é brigar com um inimigo que a gente não vê. A gente sabe brincar dentro de casa. A gente sabe esperar. A gente sabe se proteger. A gente sabe a importância de amar. A gente sabe lutar. A gente sabe ganhar. A gente sabe manter a esperança. A gente sabe acreditar. Estamos apresentando Hospitais Tecnológicos. Welcome to the state-of-the-art hospitals. This is one of the best hospitals for the treatment of childhood cancer. Here we have a surgical center specializing in neurosurgery. This is the ward of radiation therapy with modulated beam intensity. Wow. And here we do the intra-arterial chemotherapy. Fantastic. Tio, por que você tá falando inglês se o GRAAC é aqui no Brasil? É verdade, né? Não precisa. O GRAAC atende mais de 3 mil crianças de todo o Brasil todos os anos. 70% voltam a crescer saudáveis e ter uma vida feliz. Um dos melhores hospitais para crianças com câncer fica no Brasil e precisa da sua ajuda para continuar existindo. Conheça, doe. É você quem faz o GRAAC. A gente sabe acreditar em super-heróis. A gente sabe o que é cuidar do outro. A gente sabe como é ficar, às vezes, longe da escola, dos amigos. A gente sabe o que significa não estar perto de quem a gente ama. A gente sabe o que é ter medo. Sabe o que é brigar com um inimigo que a gente não vê. A gente sabe brincar dentro de casa. A gente sabe esperar. A gente sabe se proteger. A gente sabe a importância de amar. A gente sabe lutar. A gente sabe ganhar. A gente sabe manter a esperança. A gente sabe acreditar. Estamos apresentando Hospitais Tecnológicos. Welcome to the state-of-the-art hospitals. This is one of the best hospitals for the treatment of childhood cancer. Here we have a surgical center specializing in neurosurgery. This is the ward of radiation therapy with modulated beam intensity. Wow. And here we do the intra-arterial chemotherapy. Fantastic. Tio, por que você tá falando inglês se o GRAAC é aqui no Brasil? É verdade, né? Não precisa. O GRAAC atende mais de 3 mil crianças de todo o Brasil todos os anos. 70% voltam a crescer saudáveis e ter uma vida feliz. Um dos melhores hospitais para crianças com câncer fica no Brasil e precisa da sua ajuda para continuar existindo. Conheça, doe. É você quem faz o GRAAC.
A gente sabe acreditar em super-heróis. A gente sabe o que é cuidar do outro. A gente sabe como é ficar, às vezes, longe da escola, dos amigos. A gente sabe o que significa não estar perto de quem a gente ama. A gente sabe o que é ter medo. Sabe o que é brigar com um inimigo que a gente não vê. A gente sabe brincar dentro de casa. A gente sabe esperar. A gente sabe se proteger. A gente sabe a importância de amar. A gente sabe lutar. A gente sabe ganhar. A gente sabe manter a esperança. A gente sabe acreditar. Estamos apresentando Hospitais Tecnológicos. Welcome to the state-of-the-art hospitals. This is one of the best hospitals for the treatment of childhood cancer. Here we have a surgical center specializing in neurosurgery. This is the ward of radiation therapy with modulated beam intensity. Wow. And here we do the intra-arterial chemotherapy. Fantastic. Tio, por que você tá falando inglês se o GRAC é aqui no Brasil? É verdade, né? A gente sabe acreditar em super-heróis. A gente sabe o que é cuidar do outro. A gente sabe como é ficar, às vezes, longe da escola, dos amigos. A gente sabe o que significa não estar perto de quem a gente ama. A gente sabe o que é ter medo. Sabe o que é brigar com um inimigo que a gente não vê. A gente sabe brincar dentro de casa. A gente sabe esperar. A gente sabe se proteger. A gente sabe a importância de amar. A gente sabe lutar. A gente sabe ganhar. A gente sabe manter a esperança. A gente sabe acreditar. Estamos apresentando Hospitais Tecnológicos. Welcome to the state-of-the-art hospitals. This is one of the best hospitals for the treatment of childhood cancer. Here we have a surgical center specializing in neurosurgery. This is the ward of radiation therapy with modulated beam intensity. Wow. And here we do the intra-arterial chemotherapy. Fantastic. Tio, por que você tá falando inglês se o GRAC é aqui no Brasil? É verdade, né? Não precisa. Barato. Não, é a CD. É a CD. É 0,800, né, filho? 70% voltam a crescer saudáveis e ter uma vida feliz. Caramba, é, ainda acho que tá no GRAC. Não sei se o meu tá online, é isso mesmo? Falta 2,40? 2,30. O meu tá 3,20. Vixe, aqui tá 2 e... Mari. É porque o meu é Xing Ling, ele é mais rápido, tá ligado? Mais lento. É. A gente vem. Aí, ó. Mais vende um. Sonho. Vende sonho, agora manda sim. Barato. Bora. Bora, foi. Vixe. E não foi eu, hein? Que fique frisado que não foi eu. Olha lá, servidor aí tá acessando, hein?
Mais resumido, mais resumido. Botou. E aí, Johnny Guedes? E aí, galera, estamos beleza? Estamos de volta. Aconteceu um probleminha aqui, negócio ao vivo é assim mesmo, tá ligado? Desculpa aí. Agora a gente já vai voltar com tudo, já vamos voltar com os manos. Dá porradaria, na porradaria. Saiu na porradaria, que vou sair na porradaria de novo. Isso aí. Sei se vocês ouviram, estamos com Hércules Games e Voz das Lives. Agora sim, definitivo, como diria o Galvão. Agora tá funcionando. Agora tá funcionando. Agora vai. Voltamos em definitivo. Agora do frango, mas vai. Deu uma azedada, deu umas constrangidas aqui na gente, mas voltou. Falamos besteira aí, que eu acho que deve ter saído, desculpa aí. Já saiu coisa a mais. Já saiu aqui, mesmo. Os bastidores. Vamos começar, dá o primeiro aí. Vamos embora. Pode me vamos dar começar jogando aí. Aí. Quem que vai jogar primeiro aí? Vai jogar vocês. Não, vocês. É assim, vai jogar eu contra você. Vixe, e depois ele contra você. Fechou. Então, vai. Aí faz aquele quadrangular lá. É. Bom, eu já tô quem ganhar, joga com o ganhador. Aqui. Perdedor, joga com o perdedor. Fechou. Aí é com a nossa produção. Se tiver valendo, não vai sair na porrada. Se tiver valendo, vai sair na porrada mesmo, mané. Na vida real mesmo, que eu não vou perder, não. Falei não, porque acabou os exclusivos. É valendo um dadinho. Valendo um dadinho. O outro lá, mané, esqueci o nome lá. O Marshmallow. Mas pode escolher o prêmio. Meu Deus do céu. Em toda vista, então vamos jogar o joguinho aí, bater um papo. Vamos bater um papo com os mano aí, mano. É. Quem não sabe, os dois tiveram desentendimento, vamos colocar assim, né? É. No passado aí, um desentendimento. Eles vão contar um pouquinho pra gente aí desse mal entendido, né? Acho que é melhor colocar mais essa mal forma, entendido, né? É, foi um ano aí de mal entendido, de treta, na verdade, né? Uhum. Na internet. Teve os Coringa lá que juntou um com o outro e piorou a situação, né? Esse, talvez se não tivesse, Coringa, né? Coringa não, o Pinguim, né? Ele tá mais com o Pinguim do Batman do que o Coringa. Porque ele é desse tamanho. Lembra do Pinguim lá? Lembra, né? O guarda-chuva gordinho, Danny DeVito. Ah, bora. É. Achamos o vilão. É, o pinguim do Batman, o garoto. Vambora, vambora. Pinguim. Eu também não manjo jogar, mano. Sou ruim pra caramba, Street Fighter. Jogo de luta. Então vamos eu sou lá. Ruim. Então vocês tiveram esse desentendimento, rolou processo. Foi coisa de ratinho lá e tudo. Lá, ratinho. Foi, o negócio foi sério, né? Sério? A gente tá rindo aqui mesmo. Hoje dá risada, mas foi sério, né? Não, foi sério. O negócio foi sério. No começo, assim, na verdade, hoje a gente pode falar que é um desentendimento que rolou. Porque hoje você já consegue ver tudo que aconteceu, né? Aham, mas no começo foi bem complicado, porque foi por causa de um vídeo, cara. Um vídeo que eu fiz, besta, né? Hoje eu posso dizer pra você que é um vídeo besta, não porque ele tá do meu lado aqui, não, porque isso aí não muda nada, né? Foi um vídeo meio que idiota da minha parte, até eu descobrir a minha idiotice. Mas, em respeito, foi tudo por causa de um inscrito meu. Eu tava numa live, jogando live de Resident Evil, né? Resident Evil 4, famoso. Resident Evil 4, que não tem jeito. Diga-se de passar que você deve ter zerado até de olho fechado, né? Cara, eu acho que lá na Steam deve estar com umas 1.400 horas de jogo de Resident Evil 4. É muito tempo, é muito cara. Tempo. É muito tempo de jogo, cara. Tem muito tempo. Liberou até o que não tinha, né? Você inventou, cara, não tem né? mais nem o que fazer. Inventou. Né? Né? Já, a gente sabe já as falas do cenário, tudo, né? E foram três mesmo. Anos, né? Fazendo live de Resident Evil 4. E eu dei uma pausa porque eu tava cansado. Nem você né? já tá. É, já não tinha como, cara. Tava dormindo, sonhando com zumbi. É sério. Não é, verdade. Não é zoeira, cara. Até seu sonho já era Resident Evil. Não, é verdade. Eu não sonho dormindo, né? Eu morava com uma ex-namorada e dormindo, e eu falando, não, tem que matar o zumbi, dormindo, cara. E ela falou, cara, você tá falando de jogo dormindo. Rolou isso daí. Mas o que aconteceu? Eu tava fazendo a live de Resident Evil 4, e aí, no fundo... Uma cagadinha, hein? Do meu cenário tinha um medo antigo. E o medo e ali no final. Antigo, um inscrito meu perguntou assim pra mim, pô, você sabe fazer esses arcades, o fliperama portátil? Eu falei, caraca. Cara, ia de fliperama portátil, né? Não sabia o que era na época. Sabia né? que ele tava falando. Não, né? não sabia. Eu falei, não, tô falando do arcade, eu manjo, cara. Falei, quando era moleque, eu trabalhei com isso, eu manjo. Ah, você poderia fazer um vídeo ensinando aí, fazendo? Falei, ah, beleza, vou fazer. Terminei a live e tal, beleza. Fui na internet e tal, coloquei você lá. Você foi atender um pedido? Fui, porque eu falei, pô, já que o cara pediu, deixa eu dar uma pesquisada, porque eu fiquei curioso pra saber o que era fliperama portátil. Nunca tinha ouvido falar. Não, nunca tinha ouvido falar, cara, de verdade. Aí botei fliperama portátil, pum, Hércules Games. Até aí, beleza. Normal. Quando eu entrei lá, Hércules Games, vi o preço, falei, nossa senhora, cara, você tá louco. Falei, pô, o negócio é caro, né? É. Aí eu falei, pô, o negócio é caro.
Aí, o que eu fiz? Bom, YouTube. YouTube é o seguinte, quer crescer no YouTube, quer ter visualizações. Não só isso, mas você quer atrair uma galera, fazer um vídeo polêmico. Então, eu falei, pô, cara, achei o pessoal ama, né? É, não tem jeito, cara. Eu acho que todo canal é assim, independente de pequeno ou grande. Putz. O Felipe Neto, posso negar, ele cresceu muito assim, Duquinho, né? Ali no VAC. Cara, Felipe Neto... Cara, tem vários canais. Ó, Felipe Neto, Zangado... por exemplo, aquele Aruan Félix, que cortou a placa do YouTube. Tudo polêmica, cara. Por mais que as pessoas falem assim, ah, eu não gosto de polêmica, né? A curiosidade humana ali vai embora, né? Vai embora. Você clica, né? É, aí eu falei, bom, vou fazer um vídeo meio que polêmico, meio um clickbait, mas com conteúdo. E sim, nessa eu peguei o vídeo e falei, pô, galera, fiz um vídeo lá falando, ó, se vocês quiserem aprender fazer um fliperama igual da Hércules Games, eu vou ensinar vocês a fazerem. Mas, cara, ficou só no eu vou ensinar. Porque aí, nessa que eu vou ensinar, começou a rolar umas desavenças, nem assim. Nem foi até onde você iria, né? Não, nem chegou lá, né? Não, nem acabou chegando, porque o que acontece? Depois que eu falei isso, cara, aí veio uma galera da Hércules Games que eu não conhecia, que eu não sabia que também... É que tá tudo bem. Hércules Games é a empresa e Hércules é o dono. É a pessoa, né? É, no caso, ele. Ele. Né? Feliz. É. Ele. E beleza, cara. Cagada, falando com a galera, fiquei agora de mostrar de como fazer. Só que daí, quando eu fiz esse vídeo, a galera da Hércules Games, né, o Miguel e o Alex, começaram a me seguir. Nessas que elas começaram a seguir a minha rede social, tanto no YouTube quanto no Instagram, e logo em seguida... aí foi exatamente o que eu falei, pô. Aí logo em seguida, a Hércules Games me seguiu. Eu falei, porra, a Hércules Games me seguindo? É porque assim... Quando você falei tão bem dos caras. Não. Foi foda. Não, é que assim, você fala Hércules, você não vai imaginar que alguém se chame Hércules. Não, não é que assim, não possa. Mas é incomum, você não cara, encontra... Cara, estourei, tanto... ganhei um patrocínio da Hércules Game, mano. Desde né? a infância sofrendo bullying e aí tem que sofrer aqui de novo. Não, quantas pessoas você já conheceu chamado Hércules? Comigo é o 12 já. É o 12? Mas você procurou e contou. Só puxar o... Não. Desde criança, foi... Então, mas desapareceu, chamou atenção. Por exemplo, meu nome é um pouco... É bem mais comum, Diego, Boston. O Hércules. Puxa só mais um pouquinho aqui pra gente escutar melhor a sua voz. Não, de conhecer mesmo, pô. De conhecer pessoalmente? Ah, foi bastante gente, então, bastante, né? Mas assim, bastante. Quando você vê Hércules em algum lugar, eu até entendo você imagina o quê? Que não é uma pessoa. Cara, imagina que é uma empresa, um nome assim. Não que exista a pessoa chamada Hércules, né? Verdade. Demorou muito tempo pra eu descobrir que Hércules Games era uma pessoa. Na verdade, porque... Eu sempre achei que fosse uma empresa, né? Mas no caso, cara, o vídeo que eu fiz não foi pra arrumar a treta com a própria Hércules Games. Foi pra deixar ele famoso. Pegar uma caraninha aí. Basicamente, você foi fazer um vídeo de inclusão. O preço não era acessível, você foi deixar acessível pra quem... Claro, mas a ideia era o seguinte, não era, tipo, fazer o cara deixar do cara vender. Era explicar pra quem tivesse conhecimento, fazer em casa, que, pô, dá um puta de um trabalho fazer aquele fliperama portátil. Isso é louco, entendeu? Não é qualquer um que fazer. Não, né? Você faz, você pega uma caixa de madeira, você corta, fura os botões, mas não vai ficar igual, né? Tanto que até a galera falou assim, pô, você tá com inveja, quer ter um fliperama, quer ganhar patrocínio da Hércules Games. Eu falei, não, cara, nada a ver, cara, não tem nada a ver. Mencionaram que eu queria ganhar patrocínio. Eu falei, não, nada a ver, era mais relação. Só que daí, o que aconteceu? Depois que começaram a me seguir, aí eu falei, mano, os caras estão me seguindo, estão vendo meu conteúdo e não eu fui... Não me procurou ainda. É, aí eu fiz um vídeo resposta pra galera que tava me seguindo. Eu até aloprei no vídeo resposta, chamei de cachorrinho, cara. eu dei uma aloprada porque, cara, não adianta. Você tem um canal de game, é molecada. É molecada que te segue, a molecada gosta de zoeira. Gosta de zoeira. Gosta. Você tem que ser um cara de zoeira. Você pode ter 50 anos. Mas se você for aquele cara tiozão no YouTube, fala, esse cara velho, chato pra caramba. Mas se você é um cara, tipo, já é tiozão, mas é da zoeira, a galera adora. E foi o que aconteceu. O videogame é isso, né, meu? Une, né? Une desde o mais novo quanto o mais velho. É. E nessa, cara, aí foi quando deu zica. Por quê? Começou a ficar nesse desentendimento, vai e vem. E aí eu comecei a fazer vídeo resposta e o pessoal da Hércules Games lá seguindo. Até que um dia aí eu descobri quem era o Hércules Games, né? Só um minuto. Agora você vai me contar essa história jogando comigo. É. Você consegue. Jogando. Se eu consigo, você vai me massacrar. Vamos assim, lá, você então, né? Mais ele ainda. Vai conversar. Jogar, ele fica parado. Bora lá. Bora. Eu vou escolher o cenário, porque eu não vou escolher. Já vou apanhar mesmo.
Aí você conheceu o Hércules, finalmente conheceu a pessoa. É, eu descobri que, na verdade, o Hércules era uma pessoa, existia, né? Existia. Não o Hércules de verdade mesmo. É. Mas, quando você fala em Hércules, você pensa diferente. Então, pô, Hércules, game. Eu ia cair na mesma que você. É. Aí, beleza, aí descobri que o Hércules... Até ele caiu na mesma que ele. Era uma pessoa, e nessa, cara, aí, pô, já tava a treta, já tava rolando, entendeu? Já tinha vários desentendimentos. Em relação pela rede social, né? É. Aí o que aconteceu? O pessoal inflamando, ele tava em live. Ele tava em live na página da Hércules Games oferecendo emprego pra galera que manjava de fliperama, né? E eu falei, cara, já tava pé da vida com esse assunto. Todo mundo aloprando. Vamos lá pedir emprego. Juntei pra ele, todo mundo que tava comigo, cara. Tinha gente pra caramba. E ele tava com mais de. Quantas mais ou menos pessoas estavam lá, hein? Acho que era 1.600, 1.700 pessoas. Um negócio assim. Mais pessoa que não poupa tempo lá. Programa tinha emprego. Bastante. É, cara. Tava cheio. Eu sei que ele tava com bastante gente. Cadê o Gui? Chegou mais uns mil celulares. Ah, vou com quem mesmo? Né, e aí o que acontece? Eu levei todo mundo pra live dele. Falei, vamos aloprar o Hércules, vamos aloprar. E todo mundo aloprando, entendeu? E aí, cara, sei que ele ficou... Você dobrou a aposta, né? Você foi lá fazer o game e foi na live. Fui dar uma pimentada. Daí ele ficou puto, cara. Ele tava na live. Eu lembro que ele tava lá conversando, era assunto sério de trabalho e eu vi que ele fechou a cara. Eu falei, galera, conseguimos. Chegou o fundão. Vamos aloprar. O Hércules tá ao vivo lá, vamos aloprar. Ele fechou a live. Acabou com a live fechou, do cara. Acabou. É o bem, né? Que era uma proposta de trabalho, o pessoal precisa trabalhar e chega um babaca lá, Mas você nem esperou falar, ele falou, eu trouxe mil aqui pra sua vaga aqui. Trouxe mais gente que precisa. Trouxe mais gente aqui, eu vou te ajudar. Os desocupados aqui também. Cara, eu fiquei puto. É, e naquela época, era aquela época que o YouTube tava muito bom, ele tava recomendando todo tipo de vídeo, de game. Tava tudo em alta, tava muito bom, né? Tava muito bom o YouTube, então eu sempre tava em alta. Que ano mais ou menos isso aí? Cara, isso foi... 2018? É, 2018. 2017 pra 2018. 2017 para 2018. Tava muito bom o YouTube. Ele realmente tava fazendo trabalho. Então, tava recomendando, cara. Então, eu sempre tava lá. Você abriu o YouTube, em alta, os games ao vivo. Foi logo quando começou a mania de fazer game ao vivo no YouTube, quando ele liberou mesmo, né? É. Quando a plataforma ficou boa. E tinha muita gente. E aí, ele ficou... É que a pandemia bombou, né? Fazer game ao vivo, né? Sim, bombou, mas não no YouTube. Não, mas em outras social. Plataformas. O que mais bombou foi o TikTok. O TikTok bombou, cara. Pra tudo, até pra games, viu? Pra games. Tem o pessoal que faz até umas lives. Faz. Também, né? Eu acho... E o Trump deu uma ajudinha pro TikTok, né? Quando ele falou que ia proibir nos Estados Unidos, todo mundo, o que é o TikTok? Quem não conhecia, passou a conhecer. Agora aí eu já quero, era, sabia, né? Agora eu quero. Aí... Só que aí, com o Hércules naquela época, o que aconteceu? Antes disso, né? Acho que um dos funcionários, sócio, não sei o que era dele. Miguel era seu funcionário, amigo? Sei lá o que era. Trabalhava com ele. Tudo, cara, na verdade, ele ficava na minha live inflamando. Então, as coisas começaram a acontecer porque ele vinha até a minha live e ele ficava lá querendo, tipo, aloprar. Talvez se ele não tivesse ficado lá, poderia que nem... Podia ter morrido. Teria, vai tomar mais um processo. Teria tá morrido. Não, eu tô contando a história. Mas ele já tem experiência agora. Eu tô contando... Ele já é expert já agora. Tô contando a história só, entendeu? Eu quero saber desse cara aí, não. Pelo amor de Deus, o cara é estranho. Se né? ele não tivesse entrado, então, inflamado... Talvez não. Não, cara. Esquecido, ia ser mais um falando da Hércules Games, entendeu? Só que daí os caras caíram na mão de quem também gostava de pilha, a gente foi aí junto. Vai embora, né? É. Não tem só que daí ele vinha querer aloprar. Aí ele caía no lugar onde todo mundo aloprava, cara, aí ele vinha querer aloprar. Você vai sentar no fundão da classe com todo mundo e querer zoar os caras, né? Aí eu fui obrigado a apelidar ele de 16 toneladas, cara, entendeu? Aí ficou feio pra ele lá na live, entendeu? Queria me processar, não é? Queria me processar, velho, por causa disso. Mas como ele pesava tudo isso, não tinha processo. Não, pô. Não. A verdade é uma só, mas o cara me zoava, então tinha o direito de zoar com ele. É, você quer brincar? Você deu a liberdade, né? É. Ele quis brincar, falei, então vamos entrar na pilha dele. Ele não aguentou, ele pediu pra chorar, né? Aí não foi pra frente. Não, bebeu leite. Entendeu? Graças a Deus. Mas foi isso que aconteceu. Passou. Em relação nessa parte com ele. Mas vou deixar ele falar as outras coisas agora. Agora é a sua vez. Conte a sua versão. A sua parte. Não, isso uma daí, vez essa, de cada. Não, versão no sentido assim, né? Versão o Hércules agora. É, ele já contou basicamente como foi o início pra ele da história, né? Cara, como chegou até você, o Oz, te agradecendo pelos fliperamas. Na verdade... Os elogios. As dicas, é. Cara, eu não tinha tempo nem de olhar meu WhatsApp, quanto mais olhar um cara que era mais um gravando vídeo falando mal, né? Você não consegue agradar todo mundo. É que você tá sempre... Quando você aparece, você tá em evidência pro bem e pro mal, né? Verdade. Então, não tinha muito essa coisa, tipo assim, ah, o tempo todo eu tô aqui conectado na rede social. Eu trabalhava igual um condenado.
Não que hoje eu não trabalhe, mas... Mas você ficava sempre logado ou você tinha outro... Não, tinha um pessoal que fazia parte do marketing. Não era você não, mesmo? Não. Algumas coisas, alguns clientes eu tinha o prazer de responder quando eu estava na frente do meu celular, na rede social. Eu mesmo respondia, geralmente colocava aos cuidados do Hércules e tal. O pessoal sabia que era eu respondendo. Mas eu tinha uma equipe que trabalhava e respondia a rede social. É tanto que quando chegou pra mim que tinha um cara, não chegou assim, tem um babaca gravando um vídeo falando mal de você. Babaca, agora é babaca. Não, verdade. Quer que os advogados voltem? Acho que eles estão no elevador aí. Chegou por uma moça que trabalhava comigo até, não vou citar o nome dela, mas enfim, trabalhava comigo, hoje não trabalha mais na empresa. E ela falou, Hércules, tem um babaca aí gravando um vídeo assim, assim de você. Eu falei, deixa ele gravar, é só mais um falando mal, então... Só um detalhe, meus vídeos rolavam 24 horas lá na loja dele, eu fiquei sabendo. Que era dia inteiro tocando o lá, porque os caras estavam puto. Puta. O pessoal gostava de você, queria te ver. Fizeram um compilado lá. Devia ter até um bonequinho lá do Oz lá. Já. Um vudu, né? Pra quebrar no meio. Tá, olha aí, cara. Uma dor nas costas aqui. O cara... Tome. As lives caindo, não tá dando certo. Tem alguma coisa errada. Então, aí essa moça que trabalhava comigo chegou, falou, mostrou o vídeo. Pra mim, eu tava na correria tão grande. Eu falei, mais um gravando e tal, querendo se aparecer e blá, blá, blá. Não dei muita atenção. Aí passou um tempo... Começou os seguidores a comentar, pô, tem um cara lá falando mal de você, tem um cara lá metendo pau em você, falando que você enfia a faca e blá, blá, blá. Eu falei, cara, o nível de produto que eu apresento no mercado, eu não consigo praticar um valor inferior ao que eu apresento, porque atrás dos bastidores tinha uma equipe de mais de 30 pessoas trabalhando para entregar um produto de qualidade com garantia de 5 anos, que era na época, e todo um pós-venda. Então eu não conseguia entregar. Aí apareceu um cara falando que dava para fazer por R$10, todo mundo... Opa! O milagre que não existe, né? Lógico. Dá pra fazer só por... Mas engraçado, mas o detalhe é. Eu entendo você não ter se importado, porque você pega hoje aí, tem vários vídeos no YouTube, pessoal. Quanto custaria um iPhone? Né? É uma coisa do tipo, assim, às vezes você for fazer. Se você for colocar, custa nem um quinto do que é. Só que existe uma marca, uma logística, um monte de gente. Tem que tudo por trás, exatamente. Você entendeu? O custo em si é irrisório. Mas assim, os agregados. Mas esses vídeos, que ele falou, chama atenção. Chamou atenção. Chamou atenção. Aí, ainda pra treta ainda. Mas não era o intuito de arrumar confusão nem nada. E aí eu fui, mandei uma mensagem pra ele no Instagram, né? Porque ele mencionou o nome da empresa e não pediu autorização nem nada. Eu não fiquei bravo que ele falou mal. Fiquei bravo que ele colocou no título lá do YouTube o nome da empresa sem autorização. Hércules Games. Aí eu chamei ele ainda, eu acho que ele até depois, no futuro, ele postou isso num vídeo. Eu chamei ele e falei, cara, tudo bem, me apresentei, você tá usando o nome da minha empresa, aí sem minha autorização, gostaria que você removesse, blá, blá, blá. Aí a treta começou aí, porque ele, tipo, se sentiu intimidado e foi querer fazer vídeo resposta, achou que eu ia entrar na pilha dele. Nunca entrei. Por quê? Graças a Deus, nunca tive tempo e nunca vou ter. Então eu falei, deixa rolar, deixa esse cara aí. Só que a coisa foi ficando séria. Teve a questão da live lá, que derrubou e tal. Aí eu falei, eu chamei ele pra conversar e ele não veio. Só pra entender a ordem dos fatos. A live que você invadiu lá e derrubou a casa. Foi depois disso, depois dessa treta. Foi depois ainda de... Foi depois. Porque assim, rolou vários desentendimentos. Na verdade, assim, foi tipo um atrás do outro. Por causa de um vídeo, por causa que eles me seguiram. Não, vai chamando a outra. Então, tipo assim, o pior é que assim... Eu acho que se a gente tivesse falado antes, da maneira que a gente falou mais pra frente, quando a gente resolveu esse assunto, acho que isso não tinha acontecido. Mas, hoje eu costumo dizer que, assim, tem males que vêm pro bem. Foi acontecendo coisas no caminho, Foram acontecendo coisas nos caminhos. Eu fiz ele perder bastante dinheiro, cara. Mais ou menos uns R$500.000. Caraca! De verdade, de verdade. Força, hein, Hércules? Você tem nem chorado. Foi R$500.000, foi grana. Porque era, tipo assim, a gente é o trabalho, né? Você vai trabalhando, vai ganhando. Só que, assim, o dinheiro que ele me fez perder é imensurável. Na época, a gente calculou isso daí. Por quê? Porque ficou uma imagem negativa, como se a gente era o pioneiro no mercado daquele produto e tinha um cara metendo pau falando que dava para fazer por R$500, sendo que a gente vendia o produto, acho que R$1.000 e pouco. Hoje, eu posso falar abertamente para meus clientes, o custo do produto, colocando todos os agregados, passa dos R$800. E agora com dólar, do jeito que tá, nem compensa trabalhar, pra te falar a verdade. Preço é semanal, né? Exatamente. Então, assim, naquela época deu muito isso na cabeça das pessoas. Poxa, o cara ali tá ganhando dinheiro, mas, tipo, tá super faturando. E não era o que acontecia. Porque eu não fazia no fundo de casa. Era na época, quando eu não tinha minha marcenaria, era tudo terceirizado. Então, eu pagava tudo pra outras pessoas fazerem. Eu só fazia parte da eletrônica. Aí, quando eu montei a minha marcenaria, eu falei, agora eu vou conseguir diminuir o preço pros clientes. Não, aconteceu o inverso. Por quê? Porque eu tive que colocar
mais pessoas para trabalhar, coisa que eu não tinha. Então, eu tive que gerar mais uns 30... Você ganhou? Se eu ganhei? É. O quê? Vamos ver a partida? Ganhei, claro. Ganhei. Agora vai fazer um revanchezinho aqui. Ah, pode ganhei, ganhei. Agora. Eu pensei que você tá falando do fliperama. Não, eu também. Eu falei, fliperama? Você ganhou no game? Ganhei, ganhei. Não, sai fora. Ganhou. Eu já escolhi. Eu perguntei, eu já devia ter pegado o controle. Cara, mas o que acontece é assim, né? Ele falando a respeito. Se fosse, acho que se fosse qualquer outra pessoa naquela época, em 2017 para 2018, se você pesquisasse fliperama portátil, não adianta, cara. Ia cair ele. Era só ele. Era só... Não, cara, sério, eu cara. Eu lembro na época era só Facebook, ele, velho. Entendeu? Não foi de propósito. Não foi de propósito. Foi sem querer. Mais um post, dois posts. Hércules. É que, um post, então, tipo, quem tá em evidência é isso, né? Então, o Facebook... Mas que desgraça é esse Hércules? O algoritmo do Facebook ele é interessante. Né? Uma vez que aparece pra você... Antigamente era assim, hoje já não é mais. Uma vez que apareceu pra você, que você viu ali e você não interagiu... No meu caso, eu colocava propaganda para você ver o dia todo. Então, enquanto você não interagisse com aquela propaganda, ela isso daí não parava já é uma questão. De sair, isso, não, ela não saía dali. Eu pagava. Eu tinha avisado antes, mano. Eu não aguentava mais ver eco. Até eu tava xingando, mas. Hoje eles já não fazem mais isso, né? Porque era uma propaganda. Eu gosto muito de fazer marketing. Era a propaganda mais barata que tinha no Facebook que ninguém sabia usar. Então, eu colocava para te seguir. Seguia o dia todinho. Puta, enquanto você não interagisse. Você grudava no pé, não. Grudava no pé. Aí na hora que você clicasse em curtir, comentar, aí parava. Aí se você não interagia com aquela, passava acho que 2-3 horas, tinha uma outra propaganda. A gente batia forte no marketing, né? Ia forte, ia firme. Quem não é visto não é lembrado. Quem não é visto não é lembrado, exatamente. Então foi isso. Então você tem culpa dele ter chegado em você. Não, ele chegou por, né, diz ele que... Ele procurou, né? Ele procurou. Você procurou um fliperama. Caiu no cara que mais pois aparecia, é, cara. Né? Ele queria ter o fliperama, mas aí ele ficou com vergonha. Ele não queria pedir, né? Não, na verdade, não era nem querer ter o fliperama, porque, tipo... Tô ligado. Não era nem querer... Mas, cara, não era nem querer ter o fliperama. Não, ele vai te dar um autografado, relaxa. Eu já tenho. Já tenho. Agora eu tenho. Fiz um vídeo há pouco tempo que deu bom ainda. Deu bom. Ele ganhou o autógrafo dele bem antes do processo. Foi bem isso aí, mano. Recebeu o autógrafo no papel timbrado. E foi difícil de achar ele, viu? Porque, tava escondendo? Não achava, porque não tinha o endereço dele. Aí eu tive que fazer uma busca na internet, ninguém achava onde era o endereço desse cara. Caramba, o bicho era escondido. Tá escondido. Como ele é programador, né? Ele fazia uns sites, aí eu achei um site que ele tinha feito que tinha o nome dele lá embaixo. Procurando, fiz uma busca lá no órgão, lá no registro BR, e consegui encontrar esse site. Quem não é visto não é lembrado, hein? Pois é que ele disse, né? O que ele disse. Bem que ele disse. Aí acabei que eu encontrei o endereço comercial dele. Aí fui, mandei e pedi pro advogado ele mandar a notificação. É, ele achou minha empresa, na verdade, né? A empresa aberta que eu tenho, que é em Guarulhos, aqui em Guarulhos, né? E aí azedou. Aí já era. Tinha esquecido de tirar isso do ar. Já chegou com a SWAT? Antes de continuar a história aí, depois até quando vocês chegaram assim, se reconciliaram, né? Vocês não se conheciam aí, como ficaram parceiros agora. Qual foi a sensação de receber a notificação do processo? Puta, cara. Posso falar? Passo a passo, quando por chegou, favor. Quando chegou o papel pra mim, ainda fiz um vídeo na internet. Falei que ele fez zoando. Falei que ia limpar a bunda com o papel. Mesmo? Falei. Foi igual aquele do Gentili que ele tem um fazendo... Ainda aloprei. Cara, eu zoei bastante. Mas você não botou fé que ia pra frente? Não, ou você não, cara, não, não é que eu não botei ferrado. Na frente. Falei, cara, tinha uma bicicleta, um patins, entendeu? E um PlayStation. Falei, se ele quiser, beleza. Entendeu? Aí é com ele, velho. É o que eu tenho, entendeu? Se ele vai levar, então demorou, então. A ideia não era nem... Não queria, nunca quis nada dele. Até hoje a gente tem uma amizade e tal. A ideia dele era ele parar de fazer o que ele estava fazendo. Por quê? Porque ele... com input lag. Eu precisava entender o porquê daquilo tudo, entendeu? O que estava acontecendo. Era assim, basicamente, frear aquilo, intimidar. Para aí, né? Para aí para você entender. Porque você, eu não sei o porquê que você está falando mal de mim, não sei o que eu te fiz. Então, eu preciso entender. Então, vamos conversar para não ir para outro caminho. Eu nunca quis dinheiro dele. É tanto que eu ganhei o processo. No final, depois eu conto para vocês. A gente acabou se entendendo. Nunca foi pela grana. Foi tipo assim, ó, para aí.
vamos conversar, vamos se alinhar. Não pegou nem um patinho? Nunca foi pelo iPhone, entendeu? Nunca foi pelo iPhone? Agora você vai andar é a pé. Não é pelo iPhone, já viu os memes? Não é pelo iPhone? Eu não. Não, mas é verdade. Os sócios... de iPhone. Os outros sócios, como a gente ganhou o processo, tinha eu e mais duas partes num processo, né? Que é um que ele citou o nome, o Miguel e o Alex e tal. A gente era sócio. E eles não quiseram saber, isso é um particular deles. Ele tem a parcela de culpa dele aí, que eu nunca vou isentar ele. Ele fez as coisas que ele fez. Mesmo. Então, assim, ele tem que pagar pelo erro dele. Tudo bem, pediu desculpa. E o legal, eu até digo assim, a primeira coisa que ele falou foi reconhecer. Isso não acontece sempre. Sim, ele reconheceu o erro dele, tanto que por isso nunca quis nada com ele, não quero até hoje. Então, mas o pessoal lá ficou, ele não conversa, então ficou um clima chato. Da minha parte, eu até pedi, o advogado ficou louco da vida, né? Porque isso não existe. Eu não lembro qual que era o valor, é um valor alto. O advogado tá nessa pelo iPhone. Ele tá nessa pelo iPhone. O advogado não abriu mão, a advogada, no caso, a doutora Claudete, muito, muito eficiente. Só que assim, da minha parte... Bicho é brava. Mandei o áudio pra ela. Na minha parte, eu não quis nada, mas os outros sócios colocaram no bumbum dele. Eu paguei a advogada e tive que pagar o Alex, né? O Miguel, na verdade, ele tava tentando... A verdade é assim, Caramba, o BO só foi três. Foram três, na verdade foi... Não, é um processo só que dividiu em três. Três pessoas, na verdade, né? Por quê? O processo envolvia vários fatores. Não só isso, tem uma treta de uma placa ótica que... Tem. E tal, que é direito de um, direito do outro. Sempre existiu essa treta. No caso, era... Aí você saiu fora, ficou os outros dois ainda no Então, BO. Como o processo deu ganho, aí vem a... Acho que é, como não sei te falar o termo, liquidação de sentença, algo desse tipo. Que é tipo assim, ele tem que pagar, ele perdeu, não tem mais recurso. 15 dias, inclusive, né? Não tem. Apesar que se você não tem como pagar, o processo é assim. Eu processei o banco, foi assim. Então, mas o processo hoje em dia, eu não sei, do banco é diferente, né? Que é uma instituição financeira, mas assim. Não é pessoa física. Pessoa física para pessoa física. Eu processo ele tem uma moto, uma bicicleta lá. E o patins. Não tem. Se ele comprovar que ele não tem de onde tirar dinheiro, ele vai ficar só com o nome negativo lá. O dia que caiu o dinheiro, a gente pede para executar e tal, mas. Enfim, processo. Ganhou, mas não levou. É o termo que os advogados usam. Ganhamos, mas não levamos. Tipo assim, ganhou, mas não tenho dinheiro pra pagar. Tipo isso. Sim. Que era o caso que ele até tirava um sarro na internet. Então, porque assim, eu não tinha mesmo, velho. Eu não tinha. Era sério, eu não tinha mesmo. Se eu tivesse... Você ficaria mais preocupado, né? Não, eu não tinha. Na verdade, assim, eu comecei a levar a sério. Por que eu comecei a levar a sério ao processo? Na verdade, eu não estava preocupado com o processo. Falei, deixa ele me processar, não tem porra nenhuma mesmo, entendeu? Nem calça o mesmo número para pegar o patins. Não. Não levando videogame, tá bom, entendeu? O resto pode ficar para ele. Eu pensava nesse intuito, né? Só que assim, nesse meio tempo, o que aconteceu? Eu conheci uma galera, entendeu? Uhum. Porque, tipo assim, eu fui... A verdade, vamos ser sinceros, eu fui o único que peitei ele na internet. Isso foi verdade, entendeu? Você que deu a cara pra bater. Eu dei a cara a bater. Eu falei, esse cara vem pra cima de mim, então vamos pra cima dele, então. Bora. Não tenho medo de ninguém. No intuito não foi pra querer arrumar treta, mas virou treta, entendeu? Virou treta. Cara, eu vou falar pra você, a galera da comunidade retrô, não adianta você falar hoje de games retrô e fliperama retrô sem lembrar de Hércules Games e Canal do Oz. Desculpa, não tô querendo ser demagogo, nada disso. Porque pegou e foi uma treta grande. Marcou, né? A comunidade games retrô do Brasil. Marcou. Vocês ficaram aí o quê? Mais de um ano nessa treta? Um ano. Foi um ano seguido brigando. Um ano seguido. Depois eu fiquei um ano longe do YouTube. Acontece muita coisa, né? Depois desse um ano. Depois eu fiquei um ano longe do YouTube porque eu tive problemas pessoais. Aí, cara, assim, tanto para mim quanto para ele. Eu sei que ele perdeu muito mais do que eu perdi, né, em questão financeira. Mas eu perdi também em questão a vídeos na internet, YouTube. E também acabei desfocando do que eu estava fazendo. Né, eu acabei entrando numa pilha que não era a pilha certa, achando que eu estava fazendo certo e eu estava fazendo errado. Só que assim... Tá meio como é que foi usar o termo? Lubridiado ali na situação, você foi levado e tudo que você... Cara, na verdade, assim, eu sempre fui do conceito. Eu sou programador, eu trabalho com desenvolvimento, eu sou programador Android. Existe um conceito para quem trabalha com programação de código aberto, que é aquilo que você produz e você coloca na internet e dá para as pessoas melhorarem, né? Entrou um barulho aqui, um game... Isso. Tá aí. E o que aconteceu? E eu tava numa ideia de melhorar a comunidade. Desculpa, nossos. Normal. Nossos estagiários. E eu tava numa ideia de melhorar a comunidade game retrô. Porque assim, cara, eu tenho 34 anos, acho que ninguém é tão novinho aqui, e gosto dos jogos retrô. Mais velho que é ele.
É. Ele tá beirando os 30 já também. 30 com 30 já. Já tá com 30 lá. Ah, que diferença. O cara inventou o arcade que emitiu novo. É. Na idade, cara, não tem como, cara. É, e aí, eu, tipo assim, como eu vi que a comunidade era meio carente e tal, eu falei, pô, eu vou entrar nessa comunidade que eu não fazia parte, mas tinha conhecimento, e vou fazer umas coisas legais. E nessa, uma galera... E uma galera outra... bem unida, né? É, mais ou menos, viu, cara? Vou falar pra você, bem sincero pra você. Não vou dizer, não é todo mundo muito bem unido, não. É muita malandragem, entendeu? Assim, a galera vê que você tá ganhando grana, os caras vão querer ganhar grana em cima de você e se aproveitar. E a verdade é essa. Então, tipo assim, muita coisa ninguém construiu, já tava lá de mão beijada. Então, os caras querem se aproveitar do que você tá fazendo pra ganhar grana. E já tava lá. É, beleza, tá lá, quem for souber ganhar dinheiro, ganha. Eu nunca ganhei nada com isso. Eu ganhei um processo. Você se ferrou, né? 50 mil reais, entendeu? Não paguei 50 mil, depois eu vou explicar, mas era para pagar 50 conto. Serviço comunitário? Era melhor, entendeu? Era melhor. Eu preferia pagar. E o que que acontece? Aí, nesse meio tempo, eu me juntei com uma galera, né? Do boteco de bar, né? Que eu não vou falar o nome aqui para não... Vem outro processo. É, para não vir processo. Não vou falar nome porque, assim... Não é o intuito. O intuito não é falar mal de ninguém, porque eu não tô aqui para falar mal de ninguém. Contar a história. É contar a verdadeira história que ninguém sabe. O que que acontece? Quando eu cheguei com essa galera, eu chegava lá e aparecia um rei. A galera fazia churrasco, pô, o Oscar, não sei o quê, pega esse fliperama aqui. Cara, eu ganhei tanto fliperama portátil que eu falei, não, eu não quero. Eu não eu só quero o do Hércules. É, e a galera me deu muito fliperama portátil. Chegou um momento que eu falei assim, cara, eu não quero. Eu dei um pra um amigo, eu dei pro outro, nunca vendi pra ninguém. Eu falei, japonês. O japonês foi comigo lá. Falei, pega aí japonês esse fliperama aqui e tal, que não sei o quê. É, porque eu já não tinha onde mais guardar, cara. Minha casa é pequena. Falei, cara, vou fazer o que com esses fliperamas aqui em casa? Você jogou um, você jogou todos. É muito parecido. E aí, o que que aconteceu? Aí, com essa galera, me juntei com a galera. Só que aí, juntou uma parte que, assim, todo mundo conta um lado da história. E se você tá ali no meio, você só vai escutar aquele lado da história. Não tinha como escutar o lado da história dele. A famosa, hoje tá muito famosa, você tá na bolha, né? É, não é porque hoje o Hércules tá aqui do meu lado, porque a gente é amigo, faz trabalho junto e um monte de coisa. Não é porque ele tá do meu lado que eu tô aqui pra puxar o saco dele, não. Porque senão a gente não teria amizade. Ele sabe que nossa amizade é real, entendeu? Só, a gente só tem essa amizade pelo fato do que realmente aconteceu. Que aconteceu, né? Isso. Tipo assim, isso é uma amizade que começou de uma forma diferente, né? É, aquele verdade... Antes começar assim do que muitas começam bem, termina mal, né? Você já viu... Na verdade, eu falo assim, eu prefiro um inimigo que fala pra mim que ele é meu inimigo igual o Magnilson do que um cara que... Igual eu tive vários, não vou citar nomes, vários sócios, várias pessoas no decorrer da minha vida que se diziam meus amigos no final... foram pior do que os meus inimigos. Oh. Então, um inimigo se tornou melhor do que um amigo. E ainda ficaram amigos ainda. Então, fazemos trabalho juntos hoje. Que é legal, né? Normalmente a amizade termina em processo. Vocês começam com o processo, né? Tem um produto que tá pra gente lançar, né? O ano que vem, que já era pra ter lançado se junto. Se quiser anunciar, o microfone é de vocês. Mas vai ganhar uma amostra grátis aí. Um produto legal. Produto pra comunidade. É pra comunidade game retrô. Se vocês quiserem anunciar. Agora é a treta do ano. Vocês bora dois, aí. Meu irmão. Bora agora aí. Agora vai. Continuando. Né? Aí, só baixa um pouquinho o volume do game? Isso. Do game? Obrigado. Isso. Aí, cara, nessa brincadeira com a comunidade, cara, o que que acontece? Os caras chegaram em mim e falaram milhares de coisas do Hércules, entendeu? Ah, porque o cara é isso, porque o cara é aquilo, porque não sei o quê, porque o cara, pô, o cara é pilantra. Pilhou você. Cara, assim, simplesmente desdenharam o cara de uma maneira que você não conhece o cara, você vai na pilha de todo mundo. Só que assim, você tá numa comunidade, né? Você tá numa comunidade que tem gente pra caramba e todo mundo nessa mesma onda, acreditando no que os caras estão falando, você não tem dúvida nenhuma em relação a isso. Beleza, fiquei com aquilo na cabeça e vamos nessa. Aí, cara, o que aconteceu? O Oz em alta, o Oz fazendo vídeo no YouTube, tal, bombando, peitei a Hércules Games, é produto do canal do Oz. Aí lançaram uma placa ótica com meu nome. Cara, vendeu pra caramba. Caraca, vendeu o nome, mano. Com meu nome. O que aconteceu? Tinha a placa ótica no mercado, eu coloquei a minha no mercado e mudei ainda o preço do mercado. Então, copiou. É tudo cópia da cópia. É tudo cópia da cópia, isso é verdade. Nesse mundo nada, como é que é a frase? Nesse mundo nada se cria, tudo se copia, né? Mas copiando outro. Não sei se é o caso, né? Foi, na verdade foi cópia da cópia. Não vou falar que é criação do zero, porque não. Peguei, olhei e falei, opa. Vou copiar aqui, vou arrumar mais um processo. Esse daí não deu em nada, né? Cara, aí, rolou um monte de coisa nesse sentido, né? Uhum. Beleza, cara. O que acontece?
Nesse meio tempo, cara, aí o meu processo com o Hércules estava começando a ficar complicado. Porque eu ganhei na primeira, perdi na segunda. É, a primeira eu ganhei. Já tava na neguinha. Já foi pra nega. Aí já foi, menor de três. Aí nessa, o que que aconteceu? Ah, você ganhou, velho. Ganhei, claro, tem que ganhar, né? Você já ganhou o processo, deixa eu ganhar no jogo, pô. Vamos dividir, né? Quer ganhar tudo? Quer ganhar tudo, mano. É. Faz tempo que eu já ouvi. E não tem personagem advogado, viu? É. Advogado não, é bravo, hein? Não tem. Dando combo ainda? Não tem. E, cara, aí nesse momento, eu vi que o negócio tava começando a azedar. Falei, puta, cinquentão, eu não tenho essa grana. Comecei a dar uma olhada, comecei a levar o negócio mais a sério, né? Uhum. Como eu ajudei uma comunidade, né? A comunidade, cara, os caras nunca venderam tanto fliperama que nem venderam comigo lá. Não é por causa de mim, foi por causa da treta que rolou. Do que houve, do né? Que houve, né? Então os caras estavam vendendo muita placa ótica, porque ninguém vendia a placa ótica. Só ele que vendia a placa ótica que tinha no mercado. E aí quando eu coloquei no mercado essa placa ótica, todo mundo começou a comprar a minha. Você dividiu, né? É, eu dividi. Entrou a concorrência, né? Isso, entrou a concorrência porque ninguém tinha coragem de peitar o cara. Entendeu? Uhum. Os caras sabiam onde estava pisando e eu não sabia onde eu estava pisando. Entendi. Então eu falei, pô, eu vou pisar que se dane, vamos que vamos. Eu não sabia, eles tinham mais conhecimento. Mas ele é filho de Zeus mesmo. É, eu até brinquei, tanto que o nome da placa lá era... É Zeus, não é? Zeus. É, o nome da placa era Zeus, cara. Assim, né? Que ainda até tinha assim, diga adeus ao Olympus, porque é onde o Hércules ficava, entendeu? Então tinha... Vocês veem que o cara me amava e eu nem sabia. A treta já tava feia. Eu já ia comprar a sua só pelo nome. É, a provocação. Tinha. Pior que o viado aqui, ele fez uma placa bonita. A placa ficou decente. Ficou da hora, né? Ficou, só que eu tinha sócio, né? Que era o detentor dos direitos da placa e tal. E o cara tem registro no INPI, aquela coisa toda. E realmente, diz o Oz aí que é cópia da cópia, né? No caso dele também. Mas o seguinte, né? Ele tava peitando o meu sócio e o cara era... Meu braço, né? Então, se tornou uma outra treta, né? Sim, tipo assim, pô... Juntou tudo, né, cara? Muita coisa aconteceu. Foi, juntou tudo. Deixa eu tentar, pelo menos, tirar o dinheiro que eu vou pagar. É, porque assim, o que dá pra entender aqui não ficou só entre vocês. Entrou, né? Entrou muita gente no meio e misturou mais, e aumentou a briga, foi pra outros lados, né? Sim, na verdade juntou muita gente, juntou muita coisa, mas na verdade, no final de contas, de toda essa treta gigantesca, cara... Só existe uma coisa que eu vou dizer pra vocês, que assim, que ninguém sabia, né? Vou até dar uma pausa aqui no game aqui. Não, que ninguém sabia. Quando o meu processo realmente começou a pesar, eu pedi ajuda à comunidade. Eu cheguei nos caras, os caras que estavam dizendo pra mim que iriam... Era meu braço direito. Se você precisar da gente, você pode com a gente. Falei, ó, eu preciso que vocês abram uma comunidade pra mim poder fazer um vídeo e a gente fazer um abaixo assinado pra trocar de juiz. Porque tava muito estranho o processo. E eu vi que tava caminhando. E quando eu pedi isso, cara, desculpa. Mas se você é uma comunidade que tá comigo me abraçando, ajudei você pra caramba. Né? É o mínimo que você poderia fazer. E a galera não sabe dessa história, que é exclusividade. Os caras simplesmente viraram as costas pra mim. Então, não ajudaram em nada. Não, na primeira coisa que falaram assim pra mim, você sabe que a gente tem um processo com o cara e eu preciso ver com a advogada, mas acho que isso não vai dar, tem que ver com outro aí, não vai dar. Tirou o corpo. É, aí os caras tiraram o corpo. Os caras já tinham placa ótica minha no mercado, que eles estavam ganhando dinheiro, ganharam muito dinheiro com as placas óticas minhas, eu não ganhei um real. Isso nada. Não, eu mostro pra vocês até hoje aqui o Mercado Livre, não ganhei nada. Eu perdi 600 reais, eu investi 13 mil e aí tive que recuperar 13 mil e 6... Depois eu recuperei 15 mil e 400 de volta. Você perdeu. É, melhor, 12 mil e 400 de volta. Eu perdi 600 reais nessa brincadeira. Os caras já estavam utilizando o meu nome com a placa ótica, depois começaram a fabricar a placa ótica sem o meu nome, só branca, porque a mesma placa, só tiraram o meu logo e começaram a vender. Porque aí o que aconteceu? Viram que depois que colocaram um produto no mercado, que infelizmente não, ninguém tinha patente, que era uma cópia da cópia mesmo, se aproveitaram de quem realmente teve coragem de fazer, que não foi eu. Então os caras, na verdade, chegaram em mim e falaram assim, Oz, você não quer fazer uma placa ótica aí? A gente bota no seu nome, o cara não pode testa processar de ferro. E tal. É o laranja. Foi isso, foi a verdade. É o laranja. Então assim, fui o besta da história. E não ganhou nada. Não, não ganhei, cara. E ainda falaram que eu devia pra eles mil e poucos reais. Caramba. É, porque o que que acontece? Os caras davam pra mim aquela placa zero delay. Lembra a placa zero delay? Sim. É uma plaquinha que você faz os controles. Cara, os caras davam pra mim, e eu botava meu nome na placa zero delay e a cor branca. Cara, juro por Deus, os caras me deram, tipo, mais de 90 placas. Eu vendi tudo num dia no Mercado Livre. Eu botei no Mercado Livre e esgotou. Caramba.
Então eu botava o produto, os caras confiavam. Por que a pessoa, a galera confiava? Porque era o nome, né? Era o nome, não só o nome, porque era um gamer também produzindo. Porque eu fiz um negócio pra dar uma melhorada, tanto que eu consegui melhorar. Eu melhorei o que já era bom. Da área. Isso, do ramo, eu melhorei joga, o que já era bom. E o que aconteceu? Então a galera começou a aceitar o produto. E os caras ganharam grana, venderam o fliperama. Ia ter o fliperama, o do Oz, entendeu? Já tava tudo pronto, eu que não deixei lançar. Saiu placa ótica, saiu zero delay. A Egir, cara. A você própria... que deveria processar. Não... Essa aqui você não sabe, mas eu vou te contar. Essa eu vou falar porque... Isso, eu seguro as pontas. O Michael da Egir, mais pilantra do mundo. Outro pilantra sem vergonha. Esse foi pilantra comigo. O Michael, hoje você tem aquela placa magnética. É, sim. Que é, os caras falam que não é a placa ótica, é igual. Sabe de quem é esse projeto? Seu. É meu. É meu, eu tenho áudio. É o meu projeto que eu expliquei tudo pro Michael, porque o Michael da Egir entrou em contato comigo. Acho que eu não contei pra você, né? Não, ele entrou em contato comigo também. Ele entrou em contato comigo, o Michael da Egir, me oferecendo controle, botões e tudo que é tipo de acessório pra game retrô com a minha marca. Oferecendo royalties, produto, tudo. Sim. E ele queria que eu fizesse uma placa ótica pra eles. E aí eu fiz a modificação desse sentido da placa ótica pra ele, explicando como eu faria. Ele simplesmente pegou, uns 4 meses depois, desapareceu, sumiu. Foi pra China, depois de 6 meses voltou com o produto. O meu produto. O seu produto. É. Entendeu? Então os caras ganharam grana em cima da ideia do que eu tive, em cima do que já existia, com a melhoria, em cima da treta. E aí eu me liguei, falei, pô, de um lado ou do outro. Daí essa galera, né, que tava comigo me abraçando dessa comunidade, fechou as portas pra mim, sendo que os caras ganharam grana. Os caras falaram, quem é o homem cospe aqui, te empurrou em cima dele e filmou, briga, e deixou lá. Aí eu peguei, cara, nunca me esqueço, eu deixei até a minha HD lá, cara, tinha uma HD com jogos lá, tudo lá, uns vídeos meus, eu peguei minha moto, cheguei em casa, fui embora, dei tchau pra todo mundo. Falei, ah, não, beleza, tá bom. Cheguei em casa, peguei o celular. Decepcionado, né? Não, aí foi a hora que eu me liguei, cara. Porque assim, todo mundo falava mal do cara. Entendeu? Todo mundo falava mal do cara. Hoje. É. Só que na hora que você precisa da ajuda daquela galera que realmente fala que tá junto com você, porra, deu merda, vamos lá, galera, preciso de ajuda de vocês. Eu não pedi um real. Eu não pedi um real pra ninguém. Eu só queria fazer um vídeo pra fazer um abaixo assinado e trocar de juiz. Porque, cara, sabe que eu jurava? Claro. Falei, mano, esses caras devem conhecer o juiz, tem alguma coisa errada. Não tava legal, porque tava estranho, né? E eu tava sozinho nessa trajetória. E aí essa galera já tinha um processo com ele, né? Tava rolando um processo entre os dois lá. E o que aconteceu é o seguinte, eu me liguei... Não estava nada, né? É, eu me liguei, saí do grupo de WhatsApp. Pô, o Oz é foda, o Oz não sei o quê. Cara, tinha milhares de grupos de WhatsApp. Saí de tudo, comunidade de game retrô. Saí de todas as comunidades de game retrô. Cheguei no YouTube em casa, coloquei todos os vídeos privados. Todos. Eu, por conta própria, me liguei que, na verdade, a real história não era em fazer um produto, ser o cara que a galera gostava. A real história foi assim, eu fui usado, na verdade, como o único cara que teve coragem de enfrentar a Hércules Games, né, em relação a esses produtos, e os caras pegaram esse gatilho para se aproveitarem e ganhar a grana. Ganharam dinheiro. Muita grana em cima de mim. E em cima dele também, depois de um outro processo. Os caras ganharam muito dinheiro, entendeu? Tanto que hoje acho que nem existe mais eles mesmos. Eles nem existem. É, são outros donos, pelo que eu pesquisei na internet. Já ganharam a grana, saíram, ganharam dinheiro pra caramba. Viraram as costas pra mim. Fiquei ainda como caloteiro, entendeu? Fiquei devendo. Não sei do quê. Fez um projeto, o golpe. Cara ficou devendo dinheiro. Olha o golpe. Fiquei devendo, cara. Fiquei devendo pros caras, tanto que depois disso ele me mandou um áudio, né? A pessoa do grupo da comunidade, o dono da são dois donos, né? Ele mandou um áudio pra mim de 7 minutos. Eu nunca escutei, entendeu? Nunca nem ouvi. Não, ele mandou pra mim, nunca nem eu visualizei. Tá lá, verdinho até hoje aqui no WhatsApp. Eu nunca precisei escutar, porque assim, depois que tudo eu descobri qual que era o intuito, eu vi que eu me lasquei. Aí eu já tinha feito a merda. Falei, já fiz a merda, vou ter que pagar por ela. Não tem mais o que fazer. Já foi, né? É, não tem mais o que fazer. Aí, cara, por incrível que pareça, passou-se algum tempo, não lembro se foi 2 ou 3 meses, ele me mandou uma mensagem pra mim no Instagram, né, pra trocar uma ideia. Ah, vamos trocar uma ideia tal, que eu quero conversar com você, blá, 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 blá. Eu fiquei meio assim, só que eu já tava lascado. Aí, mano, eu já descobri que eu tava errado. E já descobri que tudo que a galera falava do cara era mentira. Interessante que você descobriu sozinho, né? Tipo assim, exatamente. Mostrou, né? Isso que é o mais importante. Ninguém chegou em mim e falou assim, cara, você tá errado. Não, eu vi. Você teve que sangrar. Né? É, eu sangrei e vi que eu tava errado.
Aí eu vi que eu tava errado, falei, cara, se eu tô errado, preciso assumir meu erro. Assumi meu erro, já tava na merda, não tinha mais o que fazer. O processo já tava rolando, não tinha mais o que fazer. Ele chegou, mandou uma mensagem pra mim, até convidei um amigo meu e falou, vamos lá comigo. Vai que... É, cara, tava uma treta feia, já não tava legal mais a treta, já tava um negócio feio. Tava mais pesado. Já tava um negócio assim, se a gente se visse mesmo, que a gente saia na pancada. Acho que era capaz, não, de verdade. E ele sempre tava lá na Santa Efigênia e eu também direto, porque a gente nunca... Se trombou. Se trombou. Eu chegava na Santa Efigênia, os caras me diziam, é o Oz. Puta, leva cabo, leva... Cara, os caras me davam tudo, mano. Entendeu? Caramba. Mas o intuito nunca foi esse, de fazer as coisas pra ganhar algo. Foi uma treta que acabou acontecendo por, vamos falar assim, não vou falar por malícia, porque acho que você só aprende errando, né? Por um erro que eu nunca cometi. E vi que tava errado. Aí ele me mandou a mensagem, eu fui lá, conversei com ele, fui com um amigo meio assim com medo. Local público. Eu fui na hamburgueria dele. Na hamburgueria dele. Você é louco? O cara vai vencer a pacada. Mas comeu? Comi, cara. Comi. Chuminho? Comeu chuminho? Eu já tô vivo. Não deu tempo de colocar o veneno de rato. Deu um laxantezinho. E aí eu percebi, cara, que tudo aquilo que essa comunidade falava é mentira. E isso eu posso dizer, não é porque eu tô do lado do cara não, porque eu não sou... A gente só tem amizade porque eu não puxo o saco dele. E ele não me puxa meu saco. Tanto que a gente somos amigos, mas... Só o processo, né? Só o processo. Nós somos amigos, mas quando a gente vai fazer trabalho junto, é trabalho, trabalho, negócio, negócio. É por isso que a gente tem amizade até hoje. Separa, entendeu? A gente sempre separa. Porque não tem nada a ver uma coisa com a outra. Sim. Então, hoje eu sempre falo, se existe aquele ditado que fala assim, há mares que vêm para bem, esse é o verdadeiro mal que eu posso dizer para você. Porque, assim, foi um negócio complicado, eu fiz o cara perder uma puta de uma grana, eu também perdi dinheiro, né? Infelizmente, foi o erro que eu tive que pagar. Eu tive que pagar para outra pessoa, o processo e para advogada, porque eu perdi. Só que, cara, eu tinha que pagar para ele mais 15 mil reais. Ele não me cobrou. Ele não quis. Não foi eu. Falei, pô, cara, não tenho grana para te pagar. Não foi. Ele falou, cara, eu não quero nada seu. Eu não tava esperando isso. Aí, quando ele me falou isso, ele já veio com uma outra proposta, que aí foi uma coisa que eu descobri por conta própria. Além do cara não querer os 15 mil que ele tinha que ganhar, porque... Eu fui errado e eu teria que pagar. Tava no direito, né? Ia ter que vender minha moto. Tem as coisinhas. Né? E o patins, hein? E o patins. Não, ia ter que pagar porque tem a grana guardada. Né? A gente tem um dinheiro guardado. Ia ter que pagar. Mas eu ia pagar em milhão de vezes. Mas ia ter que pagar. Você já tava calculando um gasto. Eu sabia que ia ter que pagar. Eu perdi. Aí eu me liguei. Só que daí, além do cara não querer o dinheiro, que todo mundo falava que o cara era ganancioso, que o cara era pilantra, que o cara era safado, que o cara era sem vergonha, que o cara fudeu todo mundo. Cara, o cara pediu pra mim fazer os vídeos na página da Hércules Games, né? E o cara... Peraí. Ó, Burger King, faz favor de patrocinar aqui o canal, hein, meu? Não é nem do Charada Burger, é do Burger King o negócio. Ó, que traição essa aqui, rapaz. É nem do Charada, né? É nem do Charadão. E a coisa que você... Que ele comeu e falou, né? Que a gente vamos pedir de outro só pra ter certeza. E agora entra a parte do Charada Burger. E além de eu virar o streamer lá da Hércules Games, eu virei o garoto propaganda pra ele em propagandas da hamburgueria que ele criou, que é famosíssimo o Charada Burger. Então, cara, se liga só, olha só. De uma treta, desentendimento, onde milhares de pessoas, na verdade não, duas pessoas criaram uma alusão de que o cara era pilantra, o cara era safado, sem vergonha, que o cara era... Cara, todo mundo falava mal desse cara. Todo mundo. Eu fui o primeiro a peitar o cara em relação ao assunto que estava rolando, só que eu também fui o primeiro, por conta própria, a descobrir que, na verdade, não é essa a verdadeira história do Hércules. Você foi conhecer ele. Eu conheci um cara, entendeu, totalmente diferente da galera que eu estava junto. Porque, assim, ele é o cara que ele me deu trampos para fazer emprego. Não que eu tô desempregado, eu tenho os meus trabalhos como programador, como freela, só que ele ainda, além de eu fazer o cara perder grana, tudo que rolou por trás, ele me ofereceu novos trabalhos justamente onde eu tava procurando, que era o canal, que era na entendeu? Área. Que era na área do YouTube, e de uma vídeos. Aí já começou a e você não precisou entrar na live de emprego dele pra conseguir. Não precisou, ele cara. Entrou, pô. A primeira ele entrou. Mas nessa aí, né? Não... Então, cara, aí você pega uma história mal contada e você acaba acreditando, você acaba não ouvindo o outro lado, você acaba fazendo coisas que realmente não são certas. Foi o que eu fiz, né? Sofri com o meu erro. Já pedi desculpa pra ele. Eu sei que o prejuízo que eu dei pra ele foi muito grande. Só que eu acredito que hoje, né, com a nossa amizade, ele conseguiu também ver que, tipo, às vezes a gente tem amigos que são os nossos inimigos e os nossos inimigos podem ser os nossos verdadeiros amigos. Cara, hoje eu costumo dizer que é mais do que um irmão pra mim, entendeu? É um cara que eu posso contar com tudo. Cara, Hércules, puta, preciso de um bagulho que você tem pra me emprestar? Ô, pega aí, gay.
E se precisar, cara, eu vou na hamburgueria lá, não costuma, ó, oh, come aí, fica à vontade, faz seus negócios. Não gosto de fazer essas coisas, mas, cara, hoje, não, não pelo fato, se eu precisar do cara, independente... Se sentir em casa, diferente. Hoje, já chegamos... Eu já cheguei a usar a meia dele, cara. Caramba, meia roupa. Que a gente Falar pra você que ele é meio estranho esse cara. Já usei, ó, camiseta, meia, tudo que a gente precisou fazer umas coisas lá na casa dele. Você então... só não empresta patins, né, pelo jeito. Né, patins. Que a gente tá falando. Não então, patins, essa é a verdadeira história. Pra quem quer falar de Hércules, existe Hércules Games e Hércules Cassiano. O Hércules Cassiano, que era amarrado junto com a Hércules Games, não tem absolutamente nada a ver do que vocês podem escutar nas comunidades games. Não é porque ele tá do meu lado. É porque eu vi a verdade. Se conheceu. É. Cara, conhece, né? Os caras ganharam mais de 200 mil reais graças a mim. Eu ganhei um processo nas minhas costas, ganhei uma perda de um processo de 50 mil reais. Ele abriu mão de 15 mil reais da parte dele. Eu paguei 5 mil reais pro Alex, mais mil e pouco pra advogada. E o Miguel... Como tava ali tentando ganhar alguma coisa, o juiz entendeu que ele tava ali tentando pegar o bonde andando. quis pegar o bonde e ficar na janelinha andando. Ele caiu fora. Quis dar uma mordida. É, porque senão eu teria que pagar mais 5 mil, seriam 10 mil. Então nessa brincadeira toda eu pedi. Nessa brincadeira toda dá um total de uns 12 mil com o advogado. Cara, fiquei devendo pro advogado. Foi foda, o negócio foi embaçado, foda. Né? Me lascou. Mesmo assim, não vendeu, mesmo assim não vendeu o patins. Não, tá lá. Esse texto não, é... E não vendi, cara, sabe? Não saiu o patins do Oz. É, e conheci eu conheci um lado do cara que é um lado que, tipo, ninguém das comunidades conhece, entendeu? Uhum. Só que se conhecesse, a galera não tava abraçando a ideia porque é uma ideia falsa. Eu tô dizendo, não é, ele poderia não estar aqui, poderia estar sozinho falando, cê, então, e é uma ideia falsa. Você não só perdeu, olha, você ganhou, você acabou ganhando um amigo aí, um parceiro, sim, né? Sim, ganhou um parceiro. Você ganhou o que você menos esperava, né? Tanto que, assim, e o mais legal é que, assim, no começo eu fazendo as lives lá na página da Hércules, eu falei, nossa, esse não é o cara que falava mal da Hércules? Nossa, o que você tá fazendo aqui que não sei o quê? E hoje, cara, por incrível que pareça, a galera às vezes manda mensagem, pô, cadê o Oz fazendo as lives aqui na página? A galera começou a curtir, entenderam que, na verdade... E que a gente, chave mudou, né? A chave mudou. Então, isso que é o legal. Então, o mais legal de tudo é que, assim, se tudo der certo, né, Gui? Oi. Ano que vem, dois produtos bons... Pra galera de retro games, entendeu? Lançamento aí. Lançamento feito por dois caras que gostam Cês de videogame. Pode falar do produto ou é novidade ainda? Não. Vocês que lá vem mais processo. Pode. Ah, não, mas os dois criadores tá aí, mano. É, brincadeira. Tá, uniu forças aí, Zeus e... Agora é a placa pai Zeus. Pai e filho juntos. Isso, pois é. É uma placa ótica melhorada, corrigida, né? Que o mercado precisa, com mais facilidade para as pessoas usarem. E aquilo que as pessoas sempre estavam amarrada, cara. Uma placa zero delay, sem você precisar comprar essas placas zero delay da China ou essas placas zero delay produzidas aí com péssima qualidade. A diferença dos produtos que eu crio é que, assim, eu nunca fui visado no quanto eu vou ganhar. Não é o quanto que isso vai me proporcionar. Em si, aquilo que eu vou entregar para você. Então, assim, se você quer ter um fliperama portátil da Hércules Games... Que, cara, de verdade, não tô puxando o saco, de todos é o mais bonito que eu já vi. Cara, aquele do Batman lá, eu achava top, né? Tô levantando a mão ali. Foi o que eu vi, né? O patrocinador aqui... A Prime já levantaram a mão aqui, ó. A Prime Discord. Não, eu vou falar... Eu nunca imaginei que eu ia ter que falar bem do meu próprio concorrente. A Prime Arcade, putz, grilo, viu? Os caras são bons. Não, né? Eu não conheço. Cara, Prime, eu não conheço o arcade de vocês. Ainda. Manda um pra mim que ainda. Eu vou conhecer. Manda não, que é mais um processo vai aí. Mais um processo. É só você ver o do da Arcade. Mas aí... É igual. Aí ele foi lá e copiou. Mas o cara é bom. O cara é meu amigo. Essa briga vocês não vão comprar. Não. Hércules e Zeus não vai comprar briga com a Kratos. Prime Arcade, né? Agora a gente tem que o Kratos. Na verdade, a gente tem que juntar, né? A gente tem que se juntar. E aí o que acontece? Eu brinco assim da Prime, assim, mas eu nunca me senti como concorrente. Cada um tem. O proprietário, inclusive, é um conhecido em comum, um amigo, posso falar assim. Então, não só ele, como muitos outros, acha que eu tenho algum atrito. Eu não tenho, falo bem. Quando é um produto ruim, a gente fala, porque tem que falar mesmo. Mas os produtos dos caras também são bons. Então. O pessoal entender. Não fosse a Prime, eu conheci, tava aqui, com a convite da Prime. Então, eu tô a convite da Prime Arcade. A concorrência é a alma do negócio, né? Exato. A concorrência é a alma do negócio. É você que o diga, né? O mercado tem. Nada melhor você pra ter esse. Mas agora fala pra mim. Imagine. Cara, um gamer. Cara, na verdade, vamos chamar assim.
ele foi meio que tipo um inovador do fliperama portátil, entendeu? Sim. O cara explodiu. Não adianta falar que o cara não explodiu porque explodiu. Porque quando você pesquisava na época era Hércules, não tinha jeito. Então a gente pegou os dois conteúdos. Você que o diga. É, exatamente. Pegamos os dois conteúdos. Falei pra ele, cara, vamos não juntar a sua expertise com a minha e fazer um produto legal, cara. Mas não é só um produto que você pode adquirir lá na Hércules. Pode adquirir na Prime também. Entendeu? A Prime pode ter. E entregar um negócio que fala assim, cara, vale a pena comprar. Tá bom, é, não, realmente vale a pena. Cara, é diferente do mercado, porque assim, é muito carente o mercado. Ele é muito fraco. E o que eu vejo os produtos que tem pra essa parte de game retrô, cara, é muita porcaria. Entendeu? Eu falei, nada que se sabe. É, não, cara, não sei, acho que tipo, falta alguma coisa. Falta alma, às vezes, né? Então você colocando o que dá pra melhorar. O cara fazer com vontade de fazer. Mas às vezes falta isso que você falou. Cara, fazer com vontade de agradar, não Sim. só com vontade de vender, não, né? Mas, na verdade, o mercado de fliperama, a maioria, não vou colocar todo mundo, que tem uma galera que realmente gosta do que faz. A maioria tá por grana, né? Não tá em querer melhorar o produto. Tá vendendo ali por R$800, fica R$800, o que puder diminuir de qualidade, assim vai. Então, o fator da Hércules nunca diminuiu o preço é porque nunca diminuiu a qualidade, o contrário, sempre aumentou. Então, tem esse lado aí no mercado. O pessoal só quer vender. Não pensa no produto em si. Se você colocar aí da época aí que tinha, que era o foco do negócio aí da Hércules Games, onde entrou mais de 500, tinha até Bombom Arcade, pra não dizer que é mentira, existiu. Bombom. Então, você vê que esses caras sumiram. Sumiram. Por quê? Porque eles venderam a ilusão pro cliente. Então, vendeu o preço e não a qualidade. Agora eu vou te falar. Você compraria um produto assinado pelo criador do Atari? Dou R$2. É. Sério? É. Dou R$2 porque é do Pensando Oscar. Assim. Se fosse então, do criador, eu pagava. Do criador. O Bush Nolan, criador do Atari, que a gente tá vendo ali. O Bush criou o Atari, né? Eu levei a placa ótica até o Bush, expliquei, ele viu, testou e o cara falou, cara, genial. Sério? É. Então, cara, você tá pegando... Você tem assinatura dele, né? Tenho, tenho assinatura na placa guardada lá. Ele assinou. Tenho. A guardada na placa do criador do Atari. Então eu levei um produto, cara, que é Atari... Retrô, cara. Não adianta falar em retrô, não lembrar do Atari. Então, levei pro cara e o cara aprovou, cara. O cara aprovou. Então, assim, hoje a ideia é juntar, entendeu? Os nossos conhecimentos para entregar algo legal. Sem treta, sem nada, mas em si falar a verdade. Ou seja, a comunidade que me abraçou foi só no intuito, em ganhar grana. Conseguiram ganhar grana. Ganharam bastante dinheiro. Conseguiram. O que eles queriam, eles realmente queriam. Eles conseguiram. Mas a verdade nunca foi contada em relação a quem é o cara. Então, tipo assim, nada daquilo que falaram para mim eu presenciei nele. E não foi que eu fiquei caçando, não. Foi conhecendo ele com o tempo, né? E que eu fui realmente percebendo quem era o Hércules. Então, cara, isso... Não precisa ninguém me dizer o que é verdade e o que é mentira. A verdade, você foi buscar por si mesmo. Eu vi por conta própria. Ninguém falou pra mim, ó, sai daí, você tá fazendo merda. Uma baita de experiência ficou pra você também, né? Foi. Pra muita coisa. Pra vida, né? Não, foi, cara. Aprendi, foi, né? Bastante, né? Bastante. Né? É, e hoje, cara, faço streams lá na página da Hércules Games... Faz na sua também? Você continua? Faço. Voltei. Eu fiquei um ano longe do YouTube porque eu tive um problema pessoal. E aí juntou, fiquei bem mauzão. Pensei que tinha sido outro processo. É, aí fiquei bem mauzão. Quando some, já falei, mano. Isso. Processo. Mas eu voltei a fazer streams agora, então tamo voltando aí. E agora eu tô fazendo bastante gameplay, coisa que eu não fazia antes pra galera que tá me pedindo. Qual que é o seu forte dos gameplay que você gosta de fazer lá? Cara, é game de terror. Tudo que é game de terror a galera gosta. É game bastante. Game de terror é... Novo, antigo, tudo? Cara, tudo, não, tudo. Eu tô fazendo um retro agora, tô fazendo uma série de Donkey Kong 3. Ah, porque a galera, eu gosto muito, né? E a galera muito tá... Da hora, é, eu gosto muito. Então a galera, traz um game retro e tal, e a aceitação tá sendo bacana. Então... Vou dar uma fala, vou falar um pouquinho aqui com a galera do chat. Fala aí, vamos comendo aí. Bora, enquanto bora. Na live aqui. Vamos comer, se a gente fala aqui. Mandar um abraço pra Lisa Marques, boa noite, tamo junto. Johnny Guedes, salve, tamo aí, fala Woz. E aí, Johnny Guedes, brigode das briguedes, né? Tamo junto. Karina Bertini, é nóis, tamo junto aí com a gente também. Canal do Woz. Eu tá mesmo. Aqui também, o cara tá aqui, tá o canal, tá todo mundo. Mandar mais um salve aqui pro Kaique dos Santos. Salve, Kaique. Tamo junto, mano. É nóis. Tá mandando salve pro Robson aqui, pra mim. Daí. É nóis, meu irmão. É um shirt. Tamo barato. Junto. É um shirt. Ed Park Estacione Show. Tamo Eu junto, meu irmão. Lá, é nóis. Arthur Vitor, top. Tamo junto, Arthur Vitor. É nóis, mano. Wagner JM. Tamo junto, Vagnão. É nóis, mano. MBZ Games, salve, tô na área, é nóis, MBZ, um abraço aí pro MBZ aí, mano. E aí, Marcelo, bola. Beleza? Marcelão aí, ó, show de bola, mano, é nóis. Tamo junto, mano.
Não fico rico, né, Marcela? Tá difícil, cara. Kaique aqui perguntando cadê o Mac que não aparece mais. Ele é o elemento surpresa. Ele aparece só de vez em quando. É o brinquedinho que vem no Kinder Ovo, ele. Ele só às vezes. O Oz, meu pato. É o Ô, pato no quê, meu irmão? Que vocês jogam contra aí, ó. Quem? O MBZ Games falou, meu pato. Caramba, já tem até um rolê aí. Vamos jogar um Fortnite, Marcelo? Qual que você vai... O Oz da sorte. Eu gosto da pretinha. Aí. Também na pretinha. Prime Arcade, nossa, Prime Arcade, nossa. Não bebi ainda não. Eu olhei e vi a pedra. Eu não bebi ainda não, por isso que eu te ofereci. Não, vou com o Guaraná mesmo. Então vai. Eu vou riscar, não, né? Depois eu vejo na gravação. Tô vacinado. MBZ, é nóis, tamo junto, Johnny Guedes. Por enquanto a galera que tá encostando aí, tamo junto. Eu tô falando de hambúrguer aí. Vi que você chegou a dar uma entrevista pro G1, né? G1? G1. Não, pro... Portal G1, que foi o Pequenas Empresas, Grandes Negócios, né? Salve, Alisson, beleza? Eu acho que assim, eu vi no G1... Verdade. Pequenas Empresas, Grandes Negócios, né? Eu tinha esquecido que saiu lá. Pra você ver como que eu sou desligado. Memória joga e play. Não, é muita coisa, mas então você, não acompanha muita o coisa todo. Acontece ao mesmo tempo, né? Você fez com a Red Bull também, não fez com a Red Bull? Na Red Bull a gente fez o Paralelos, né? Que fala da emulação no Brasil, lá nos Estados Unidos. Foi outra série. Você tem algum canal seu também, Erick? Que você faz aí diariamente, alguma coisa? Ou não? Só de vez em quando, só vaga de emprego. O pessoal fica ligado aí. Vou mandar o... Vamos mandar suas redes sociais pra quem tá precisando de emprego, pra sempre entrar lá, mano. Por sinal, o Charada Burger tá precisando. Tá bastante. Precisando aí, sempre galera. Precisa. Ó, deixa aí entre na descrição aí, ó. Entra em contato que tá precisando de uma graninha aí, ó. Agência de empregos Hércules. Não, já naquela força. Eu sou RH, entendeu? Manda embora. Tô brincando. Cara, o dia que eu invadi lá, ele ficou muito bravo. Eu lembro até hoje, eu lembro. Ele ficou muito puto, muito. Ficou bravo. Ele fechou a cara, velho. Ele fechou a cara assim, ó. Ele tava lá conversando e tal. Ele, ah, não sei o que eu fiz pra esse cara aí, não sei o que. É, vou desligar isso aí. Depois, ele ficou muito puto. Bravo aí. Pô. Usa óculos, né? Usa óculos aí, cara, dá o tique. Aí começa a dar o tique de pôr óculos foi no uma, lugar, né? Cara, e foi uma festa no canal, velho. Mas foi uma festa, cara. Foi uma bagunça. Vocês zoaram pra caramba. Falei, cara, ó. Nessa época, né? Depois de tudo que, cara, na live lá, na minha live, Cocielo assistia a minha live. A galinha pintadinha, cara. O perfil da galinha pintadinha sempre tava nas lives assistindo. Porque, assim, era muito zoeiro, entendeu? Era, uhum. Cara, eu sempre gostei de aloprar. É divertido, né? É, na verdade, sim. Claro que ali você tá ali se divertindo, brincando com a molecada, com o pessoal. Mas foi tudo numa zoeira, né? Uhum. Deu no que deu. Mas eu vou falar pra você que, tipo... Se me perguntaram, Oz, você mudaria alguma coisa que você fez no passado? Não. Não mudaria, cara. Você leu minha mente, eu ia fazer essa mudaria. Pergunta. Não, eu não mudaria, cara, porque... Se tudo isso que acontecesse não tivesse acontecido, hoje eu não estaria, acho que aqui conversando com vocês. Então eu não mudaria, cara. Claro que... Já não teria esse projeto que vocês já estão montando agora também. É, na verdade o projeto não tinha nem que ter falado, né? Só deu uma comentada. Agora os caras vão ficar meio assustados aí. Você tava 12 mil reais mais rico também. É. E ele meio milhão, né? Mas... O projeto é dele, viu? Quando vier o processo é dele. É dele. Não, fica tranquilo. É uma laranja, então? Fica tranquilo que... Já, né? Tem se der certo, beleza. Se não der, ele tá lascado. Se não der, tá lascado. Não, não. Tem um padrinho Costa Quente agora. Brincadeira. Quando você ligar pra ele e não atender, meu irmão, já fica preocupado já, viu? Não, brincadeira. Mas foi bem legal, cara, assim, no intuito. Hoje eu olho pra trás e vejo, assim, né, a galera que sempre fala, pô, o Oz e o Hércules junto, cara, não dá nem pra acreditar. Os caras, no meu canal, até hoje, olha pra você ver, vai fazer 4 anos. O pessoal não acredita muito. O pessoal ainda fala. Cara, eu postei o vídeo do fliperama que ele mandou pra mim, né, e eu postei, fiz o vídeo lá, fiz um box e tal, mas foi uma coisa muito simples, eu nem esperava dar uma repercussão. E a galera, pô, mas você não... Cara, que legal ver você hoje e a Hércules junto. Então, assim, começou a mudar o cenário. Se eu focar bastante nesse conteúdo, dá um bom resultado. Né? Então, eu tô começando a dar uma boa engajada nesse conteúdo. Mas a galera gostou dessa junção. Então, tipo, eu não mudaria, cara. Claro, né? Acho que se fosse antes, chegasse, ô, e aí, ô gay? Vamos fazer um vídeo junto? Ele ia falar, mas nem te conheço. Ele ia falar desse jeito. É. Então, foi o que aconteceu, na verdade, né? Mas eu não mudaria, não. A Mari se vê
para o bem, né? É, esse é o ditado que eu uso hoje para que realmente funciona de verdade. Um pouco caro, né, esse ditado. Ficou bem, um pouco meio, caro. Meio carinho pra você. Mas, pra pô, ele também. Talvez, talvez se tivesse conversado antes, também tinha evitado muita coisa, né? Perdeu uma Lamborghini aí, né? É. Podia estar com uma Ferrarizinha. Podia estar com a casa própria, né? Mas tá bom. Vida que segue. Uma casa própria, um patinho de boa. Que, é uma, que é a vida se não é uma sequência de frustrações, né? É, os caras fazendo processo e tal. Outros tomando. Ah, mas ó, já veio o comunicado que a Prime Arcade vai processar. Mais um aí. Será que é a Arc? Mais um aí, ó. Ixi. Já ganhou um processo? Já teve do outro lado da mesa? Já. Pô, como não ganhou aqui? Ganhou o meu? Não. Mas o meu ganhou processo duro, né? Tomou o processo, né? Que mais, se puxar lá no Google, lá tem bastante coisa. Mas geralmente é de mercadoria que, não vou citar o nome da empresa, né? Que a empresa some com a mercadoria e aí o cliente acha que é nossa culpa. Mas já teve bastante já. Só tipo nesse sentido. O Iberama que foi mandado e não chegou? Transportadora. Não, não só isso, teve um caso que a gente tomou um processo porque era dia das crianças, né? A gente, mandamos o produto foi extraviado. O nosso sistema detectou que o produto foi extraviado e aí mandamos um outro, sem até mesmo comunicar o próprio cliente. E aí o produto chegou, só que chegou 2 dias depois, né, porque era do dia das crianças, mesmo assim a gente tomou um processo, o cliente falando que foi uma frustração e blá blá blá, só que a gente não teve culpa, né, a empresa não entregou o produto. Processo, mandaram duas vezes. A gente mandou o produto, devolveu o dinheiro dele e a gente ainda foi processado. E a outra carga não achou? Não, a outra carga sumiu. A primeira que mandou já era. Sumiu, a gente teve que brigar, recebemos normalmente e tal, com a empresa transportadora. Mas você continua também ainda com a Hercules? Continua. Mas hoje, assim, o foco mudou um pouco, né? Devido a um monte de fatores no mercado, então eu foquei mais na região do charada. Copia aí, né? É, tal, né? Na verdade, o pessoal estragou o mercado, né? Colocou um monte de produto de baixa qualidade, vendeu para os clientes que... Venderam um sonho, né, para o cliente. Vendeu uma Ferrari e entregou um Fusca. Nada contra o Fusca, adoro Fusca. Mas essa é a verdade, então... Eu não gosto de Fusca, não. Eu gosto. Não, tem uma raiva desse carro, cara. Não gosto desse carro, não. É o único carro que não é o mesmo preço, centavos, né? Você arruma, mano. No dia que colocar um câmbio automático lá, eu vou comprar um. Uhum. Eu acho adaptação. Muito da hora. Eu acho da hora. Eu é que falava que eu nunca teria uma, mas eu acho muito da hora. Muito apertado, já andei no Fusca. Aprendi dirigindo um Fusca. Mas da hora, cara. É o barulho dele, né? Devia ter um carinho, então. Da hora do Fusca é o barulho, né? Não, mano? O Fusca não tinha nem freio do meu tio, cara. Nossa, é louco. Horrível. A lona, você pisava, não freava, cara. Horrível. Nossa, era muito ruim. Banco tudo rasgado, aí saem uns fiapos do banco assim. Pô, ruim, cara. Mas aí ruim. Era só você ter arrumadinho, deixar ele bonitinho. Vai comprar um Fusca hoje em dia pra ver se você acha agora. Eu sei que é caro, né? O Fusca é, eu sei que é caro. O Fusca é caro, mas não, obrigado. Eu achei dois esses dias, mas o cara só vendia se fosse os dois juntos. Falei, porque tem que ir um de dia de noite? Sei lá, um tava com a documentação e o outro tava parado. Tinha que fazer um negócio lá. Mas o cara falou, só vem dos dois. Era caro? Era nada, mano. Acho que tava uns 3,5, mano. Um vinha... Cada um? Os dois ou cada um? Os dois. 3,5, os dois. Então vale a pena pegar os dois. Tá bom, mano. Se pegava os dois, vendia um por 3,5 e já pagava. Será que ele não troca na minha Burgma lá, não? Ela vale 3,5. Eu vou ver se eu acho o post do cara ainda lá. Ele troca no Patins, né? Ele fala do Patins, mas eu tenho Patins, é sério. Eu tenho Patins, é sério. Não, eu te acredito. Graças a ele, né? A única coisa que ele te pediu no processo foi o Patins. Eu faria questão de dar aquele Patins, porque é ruim pra caramba. Pesado pra caramba, cara. Só pra ele cair. Não, pode pegar com essa porcaria aí, vai. Vai cair um pouquinho. Mas se o Patins, o hein? Cara, e foi um negócio bem legal. Claro, e depois de tudo isso, cara, comecei a fazer alguns trabalhos, milhares de coisas começaram a aparecer. Aí a pandemia veio, eu fiquei um ano longe do YouTube. E aí você sabe como é que é o YouTube, né? Ele te penaliza. Quanto mais distante você fica, mais penalizado você será. Você ficou um ano sem postar nada. Fiquei um ano sem postar nada. Cara, eu fiquei mal, eu quase entrei em depressão, entendeu? Eu tive um problema pessoal, e aí tava rolando o problema do processo, e cara, aí tipo... Aí veio tudo de uma vez. Juntou tudo, daí tipo, eu não queria mais saber de YouTube, não queria saber mais. Não por questão do processo, mas por questão pessoal mesmo, né? Você eu não queria. Tá bem pra poder passar. É, então já não tava legal, cara. Fiquei magro pra caramba. Se você olhar lá no Facebook, lá na página minha, você vê as fotos, parece que eu tava com AIDS. Entendeu? Não, sério. Você quer dizer que eu pareço que eu tô com AIDS? Não, cara, você tá gordo, né? Perto de mim, mano. Tava zoado, zoado mesmo. Sério? Tava, cara. Parecia uma caveira, feio. Mas é que é sério, né? É, na verdade me abateu muito, eu fiquei muito zoado. Tanto que, nossa, eu olho as fotos, eu deixo as fotos até hoje lá pra me lembrar. Falar, olha,
Como você não pode deixar as coisas te abater? Porque eu fiquei zoado, cara. Fiquei zoado. O problema é esse, né? Você já tava participando aí do diretor processo. Falou pra você ver o chat aí, viu? Você parar de comer aí, senão você vai ficar gordo mais do que eu. Agora é a vez dele, agora é a vez do Diego, agora no chat aí. Minha vida. Se não tiver pegadinha, né? Eu já falei. Deve ter, pegadinha. Deve ter. E aí, Maurício, beleza? Salve, meu querido. Desculpa aí. Vamos perder lá pro lugar. Só eu que não consigo acessar o chat do negócio. Fábio Santiago mandou aqui, ó. Primeiro PS4 que eu tive, comprei com o Hércules. E a atenção que ele me deu foi a diferença para eu sair de casa e ir na loja dele. Obrigado pelo comentário. A gente fica feliz de ouvir esse tipo de comentário. Vale muito mais para mim do que o próprio dinheiro. Eu sempre deixar uma coisa bem esclarecida para vocês. O pessoal fala, pô, o Hércules é isso, o Hércules é aquilo. Eu nunca trabalhei pela grana, e sim pela satisfação do meu cliente, né? Então, a minha felicidade não era a loja ali estar cheia. Graças a Deus, sempre foi iluminada, sempre estava cheia, fazendo fila de espera. Mas assim, era o cliente falar... Era consequência, né? Era a consequência. O cliente fala assim, nossa, meu, nunca fui tão bem atendido. Obviamente, peço desculpa para um outro cliente. A gente trabalha com inúmeras pessoas, o fator ser humano, né? Então, algum colaborador, alguma hora, pode ter dado uma mancada. Mas assim, quando eu estava na linha de frente fazendo um atendimento, eu fazia o melhor. Então, é tanto que o nome chegou onde chegou, né? Graças a Deus, o nome ficou conhecido em tudo quanto é lugar. Bom. Graças a um bom atendimento, um produto diferenciado, sempre procurando melhorar o produto, procurando colocar uma qualidade superior, coisa que eu via na concorrência. Todo mundo fala, poxa, mas sempre existiu o fliperama portátil. Não, na verdade, sempre existiu o fliperama, mas sempre foi mais do mesmo. E aí, eu olhava para aquele negócio e falava, não consigo acreditar que isso existe há 70 anos e ninguém nunca melhorou. Não pode ser melhor, né? Exatamente, ninguém nunca melhorou. Até o dia que eu me peguei com um distribuidor, né, uma época aí de fim de ano, que a gente vendeu bastante, e eu tinha uma fila de espera. E eu cheguei lá para comprar os comandos, não vou citar o nome da empresa, enfim. O rapaz falou que não ia me vender. Ele é mais precavido do que eu. Não ia me... processo. Com processo. Não, é pra não citar, ficar chato. Tô doendo, cara. Um processo a menos. Chega de processo. E aí, a gente já ganha dor de processo. Já tem, mano. Ah, bastante. Já bastante? Tem bastante. Mas aí a empresa pegou e disse pra mim que não iria me vender. Olhou torto. Processo. Meu Deus, tô nem olhando pra ele, meu irmão. Tô fazendo assim, ó. Tô perguntando ele tá, assim, ele tá contando ali as vitórias que você tá dando nele aí. Eu só tô aqui, eu tô falando só assim, mano. Nem olho pra ele. Você vê, eu cheguei lá, já tinha a Prime Arcade, né? Aí o cara falou assim, o nome da empresa falou, não posso vender só pra você porque tem a Prime Arcade aqui também e você não é a Coca-Cola dos fliperama. Resumindo, o cara foi... falou isso? Não se tanto em brincadeira mas à parte. Mas faltou pouco. Mas faltou pouco, na verdade, eu precisava de 1.000 comandos, nunca esqueço, até hoje. E ele me vendeu só 200. E eu ali pronto para comprar 1.000 unidades, ele queria me vender só 200 e usou isso. Tem outros concorrentes que eu não posso deixar de atender. Eu falei, tudo bem, mas eu encomendei, separei, reservei. Estou aqui, estou te pagando. Desse dia, eu nunca esqueço, eu tinha uma lista de clientes para entregar, mais de 200 produtos vendidos sem ter. E os clientes confiando na Hércules Games, aquela confiança mútua sempre teve. Daquele dia em diante, eu falei assim, não, de hoje em diante... O mercado vai mudar. Eu deixei de comprar minha casa, deixei de ter os meus sonhos, os meus objetivos e falei assim, eu vou focar nesse mercado, ou eu vou ser o melhor do mercado ou eu vou quebrar. Das duas, uma. E foi o que aconteceu. Saindo de lá, a gente montou uma outra empresa. Hoje ela já não é mais minha. Eu vendi ela, graças a Deus, vendi pro meu sócio, que era um sonho dele ter... Não é a Hércules, é a outra. Não, a outra empresa que foi a que criou os produtos, né? Então, os comandos, micro... Inúmeros produtos desenvolvemos nesse cenário. Justamente por quê? Porque era uma empresa muito monopolizada o mercado, e o mercado só queria ali, ó. Ah, essa Coca-Cola aqui tá boa desse jeito, então não preciso melhorar. Só que na hora de colocar no mercado, ficava nesse joguinho, não vendo pra você, porque você tá incomodando o Oz ali. Então existe isso nesse mercado. Hoje não mais, graças a Deus. Veio outras empresas aí, como a IG. A IG pra diferenciar. Não tenho o que falar da IG, é um produto muito bom também. E acabou quebrando esse monopólio. Não é do Oz, não, né? Não, eu... Ó, pra você ver, a gente... Vai saber, né? Não é. Até um pouco tempo atrás era minha concorrente, porque eu era o dono dessa empresa que criamos alguns produtos, que é concorrente da IG. E mesmo assim eu não tenho por que falar. Tenho que falar que é uma empresa que o tempo todo procura melhorar. E não tem esse monopólio no mercado de eu vendo pro Hércules, mas eu não vendo pro Oz. Não, isso é verdade porque na época dos fliperamas que eu comecei a brincar com os fliperamas, eu comprava os botões da Egir, que pra mim os botões e o comando eram os melhores. Né? Eu realmente gostava, porque isso que ele tá falando é verdade. Produtos dos caras são bons, não é a empresa que eu citei aquela hora. Em si, algo que eu realmente desdenhei pra ele, dei a ideia, e aí com a ideia o cara se aproveitou, né?
Então, assim, na verdade, assim, foram duas pessoas sacanas em cima de mim, né? Vou lá, três, mas é que essas três é uma só porque é uma empresa, né? E o outro também que foi sacana e colocou o produto. Tanto que quando, pra você ver aqui, no dia que eu vi esse produto, que esse produto foi lançado por um amigo meu, que é o Thiago, que é o Thiago do Thiagami, que faz vídeo de coffee, né? Que é o Thiagami. É, o Thiagami, meu amigo. E aí ele chegou em mim, ele ficou todo sem graça. Pô, eu vou fazer um lançamento de um produto aqui e tal, que não sei o quê, né? E ele sabia, cara. Os caras já sabiam, cara. E aí ele fez lá, quando eu olhei, foi na hora que eu olhei a placa, eu peguei meu celular. Michael, seu filho, mas descasquei o Michael, você é um pipa, cara. E ele, pô, cara, desculpa aí, é empresa e tal, você tá certo, eu também. Porque ele, não tô falando por questão da pessoa, Michael, da questão de negócio, entendeu? Sim, sim. Porque assim... É que separa, tem que separar. Todo mundo ganhou dinheiro, cara, não é fato? Todo mundo ganhou dinheiro. Eu perdi, eu bati de frente. A galera que hoje, vou falar uma coisa, só tem derivados de placa ótica no mercado graças a mim. Tô mentindo? É, você incomodou o mercado, né? É. Você fez o... Ele fez... Ele abriu a concorrência. É, né? Eu abri existia, a concorrência. Existia só... Inclusive, ele era meu sócio, não tenho nada contra ele. Existia só o meu sócio, né? Com o produto que ele desenvolveu lá, enfim, o Oz, tem as treta com ele, não tenho nada a ver com não, isso. Não, não tem mais treta não, já tá de boa, já tá de boa. Senão ele vai tomar outro processo. Não, quero não. Que não. E, aí, vamos ter treta nós dois juntos, então. Depois. Aí, contra outro. Pelo menos vai ganhar, né? Não, já vamos tá ganhar junto, pô. Né? O Marcelo aqui até sugeriu assim, ó, chama aí, o João Kleber aí. E aí veio o Oz, né? Veio o Oz com um produto que igual do meu sócio e aí criou, abriu o mercado, né? Então existia o produto X e o produto do Oz. Ah. E aí acabou que o mercado começou a ter um novo olhar, né? Então o pessoal falava, não, então não existe só esse. Então, opa, aí começou a aparecer verdade, outros concorrentes. Será que na verdade o pessoal estava com medo de lançar uma parada exatamente, dessa assim? Isso, falou, exatamente. Não, vamos esperar um besta, ó, tipo... Isso, mandar tipo... Mandar tipo, na verdade é o seguinte, porque, mano, sabe quando você vai pra guerra? Pra você, quando você vai pra guerra, o comandante, cara, general, fica todo... Ó, vocês vão na frente aí, contaria. Que a gente só vai guiando vocês. É. Botaram eu lá na frente. Aí, o bobão foi lá. Toma aí, ó. Os cabos, toma aí os componentes. Eles entenderam errado, né? É o Oz de Washington, não o War, né? É, o Oz de Washington. Na verdade, é o Oz, mas é porque o Oz, né? Vou falar por que do apelido Oz. Na verdade, o meu nome é Washington, nem sei porque minha mãe colocou esse nome de Washington, mas tudo bem, né? Porque tem todo tipo, é Ronaldo, Rogério, Renata, Roberto, Andréia, Renata, Washington. Não sei, não faço ideia, cara, pelo menos tá escrito do jeito certo. Tá certo. E aí o que que acontece, cara? Em casa ninguém me chamava de Washington, porque é muito glam, Washington, Washington. Não, é o O, chamava de O. O, aí na escola era o Oz, ou As, né? Aí depois veio o Yoshi, depois veio o Mask, aí depois... Tudo menos o Washington. Ninguém me chama de Washington. Caramba. Em casa é o O, entendeu? Eu tenho meu irmão, é o O. Ninguém me chama de Washington. Até quando alguém me chama de Washington, pra mim é até estranho. É só quando você vai em algum lugar, documento e tal, né? E as pessoas acham estranho, né? Porque ainda tem um sobrenome que é Esperto, né? Que é o nome de família porque eu sou adotado, né? Fui adotado. Washington? É Washington Lima Esperto. Caramba. Né? É, esse esperto. Desperto só no nome, tá? Só no nome. Advogada que o diga, essa tal dessa parte do esperto. Ele se acha o espertinho, mas... Ela não conseguiu achar, né? Porque eu tenho que trocar esse nome, porque eu sou adotado, eu tenho que adicionar o nome de família que eu não adicionei ainda. Então, eu sempre uso a vida toda, mas eu nunca fui adicionado, eu tenho que colocar, né? E aí, acho que não conseguiu achar, né? Eu sempre uso. Esperto. Foi bom. E aí o que aconteceu? Dessa placa ótica, nesse sentido, os caras se aproveitaram, porque assim, ninguém tinha coragem de colocar outra placa no mercado com de medo de processo, porque o cara era forte, os caras sabiam que ia ser processado. E sabiam que, tipo assim, as pessoas não sabiam que ele não era dono da patente. Na época, né? A gente achava que todo mundo era dono, mas ninguém é dono de nada, né? Que o cara quer patentear o sol, não dá, né? Aí o que acontece? Toda patente com 7 anos cai, né? É, e eu não sei, é? Eu não, não, na verdade... Eu não sei se é por ramo, mas tem um pouco que eu sei, patente em algum momento ela tem um prazo, pode ser qualquer produto. Eu sei que alguns produtos, 7 anos, a patente cai. Então, na verdade, o meu sócio ele tem uma MU, né? Que é uma melhoria de um produto já existente. Uma melhoria de uso. Então, o produto já existe em outro canto do mundo. Só foi melhorada. Foi melhorado e entrou no Brasil. Então, ele deu entrada lá nos processos, lá na época eu acompanhei, inclusive ajudei, do INPI. Só que assim, enquanto não sair esse registro,
qualquer outra pessoa, infelizmente... Pode ir lá e pegar. E a patente é o seguinte, você patente um produto aqui, hoje, aqui no Brasil, se o cara foi para outro país pegar o mesmo produto com o mesmo nome, ele pode patentear, porque tem duas patentes, a nacional... Isso, e a internacional, que você tem que fazer em cada país. Fazer em cada país. Isso. Só que aí, o que acontece? O processo de... vai faz a festa, né? O processo de patente, de registro de software ou de patente aqui no Brasil é muito complexo, então demora muito tempo. Eu acredito, não tive mais essa conversa com ele, que até hoje não saiu. Então, assim... A patente até hoje não saiu. A patente, ele tem ali. Foi ele que registrou, que criou, não sei, enfim. Ele que criou o produto, que registrou, que deu a entrada primeiro. Porém, não saiu o registro. Existe ali que tá pendente, né? É. Então, isso pode levar até... Até hoje. Pode levar 11 anos para ser registrado. Nossa, então dá pra gente ganhar dinheiro. 11 anos. Então, durante 11 anos, tudo bem. Só que aí tem um perigo nessa situação. É, 11 anos para sair o registro. Se lá na frente ele comprovar que realmente ele era o detentor e tal, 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 ele pode pedir tudo o retrocesso, né? Tipo, ah, eu quero receber porque fulano ali vendeu. Então, tem um retroativo. É, o retroativo. Então existe essa questão também. Mas em cima da patente. Mas já tá pingando aí 11 anos, você acha que sai? Daqui pro mundo acabar? Sai, sai. Eu já tive em vários finais do mundo, né? É. 2012... 2000, né? É, anos 2000, 2012, agora vai passando, vários. O pessoal vai chutando pra frente, né? Me recusa ver isso aqui, um pouco ó, do tempo, Rafael, anos atrás, né? Saí, sai, só que assim, Pô, fala pro Diego, comeu dois açaí, três sorvete, a marmita dele tá comendo de novo, mas é assim mesmo. Trampamos junto hoje, mas cara, como que eu comi? Não mesmo. Foi? Isso é um buraco negro, mano. Tem é o Rafael, abraça aí, Rafa. Só que aí quando, peraí, só que pode falar, fala, só vontade, que aí quando sair a patente, o mercado já esfriou, que é o que tá acontecendo. E aí, né? Aí todo mundo já abriu, todo mundo já fez a festa, todo mundo, né? Já fez a festa, todo mundo se já estragou. Se a patentear, um negócio que ninguém mais quer, né? Exatamente. Então, infelizmente, o Brasil, nesse sentido, é um pouco atrasado. Lá fora sai muito mais rápido, então... É tudo no Brasil. Acabou prejudicando. Atrasado, né? O Oz acabou dando uma sacudida ali no mercado. Deu uma mexida no mercado. Plantou tudo. Cara, e era pro cara ganhar mais uma grana, que era pra ele fazer o barato, outras pessoas ganharem. Mas que nem eu te falo, nunca foi pelo dinheiro, cara. Eu nunca ganhei nada com isso. O pessoal que já tava de olho, sim, já tava vendo. Sim. Isso é ali, que é o pior, né? Você tava assim, ali. Você se lascou na todinho. Treta, né? Você tava e não ganhou nada. Cara, só tem qualquer placa ótica que você vê na internet é o projeto que eu criei. Eu que botei. Além de ter criado, eu botei o projeto na internet de graça pras pessoas fazerem. Isso deu outro processo. Eu botei o projeto. Guinness Book. Não, é um negócio louco. É que juntou tudo, entendeu? Mas processo comediante, cara. Não. Além assim, além de que assim, eu ensinava você que nunca fez nada com eletrônica, com componentes químicos a criar. Você mesmo pode aprender. Eu ensino, não tinha medo de ensinar. Entendi. Esse não era meu intuito, eu não tinha medo de você ensinar. Quer fazer o curso do Oz. É. Ah, não, cara, foi um intuito mais pra melhorar, pra fazer ou aprenda a tomar processos com Oz. Aí eu me lasquei, entendeu? Só que hoje os projetos que tem na internet são os projetos que você comprar em qualquer lugar, Mercado Livre, seu. É o projeto que eu coloquei. A única coisa que eu pedi pra comunidade é que ele me desse os créditos. E me deram pelo aqui, menos, ó. Né? Deram, nem isso, né? Deram nem um real. Nada, aí começou a surgir placa ótica do Mané, marca não sei do que. Surgiu placa ótica de todo mundo. Só que eu falei, ah, pô, beleza. Aí eu fiz umas alterações agora e umas inovações. Só que agora não é projeto aberto. Agora as pessoas vão adquirir. Porque eu percebi. Por que que eu falei pra você que a comunidade game. Pelo menos uma vez assim, né? Por que a comunidade game, por um ponto, foi meio sacana? Não todo mundo, mas aqueles que fazem parte, que produzem hoje o produto. Cara, eu entreguei. A faca e o queijo na tua mão. Custa você dar os créditos pra só mim? Só isso, né? Eu só pedi os créditos. Não foi nem o dinheiro, como não, dizem, não, né? Pedi que dinheiro, pedi nada. Né? Então, assim, é esse que é o mal da comunidade. Então, egoísta, é aquilo, né? Que exatamente que ele falou, entendeu? As pessoas, elas vão copiar pra ganhar grana e não estão nem aí que se dane. Entendeu? É que eles não querem saber sobre parece o que você tá fazendo. Não importa a área, o segmento, o dinheiro continua sendo mal, né? Sim, por isso que ele teve sucesso no que ele fez e por isso que eu criei e teve sucesso também nos produtos, porque vingou, é diferente até por você isso, fazer. Vocês também estão juntos aí com um amigo, porque o problema de vocês não foi o dinheiro, né? Não, nunca foi dinheiro. Nunca foi dinheiro, né? Nunca foi, porque eu nunca quis ganhar nada dele, nem o fliperama eu quis ganhar, nunca. É, ele me deu há pouco mas tempo. Mas ele podia fazer uma, né?
Ah, ele me deu. Ah, podia. Ele me deu, deu um pra ele. Me deu um bacana. Deu pra ele. Deu um bem legal. Não cobrou, não, né? Ah? Não cobrou. Tem que até, vou ter que levar lá pra manutenção porque minha gata quebrou ele. Ainda vai cumprir com a garantia ainda? O cara tem 5 anos. 5 anos, né? Ai, 5 anos. Senão cabe processo, você sabe, né? Vai ganhar pelo menos. Já pensou ganhar alguma coisa e processar o cara ainda? Esse é sem da hora. Será que tem isso, cara? Eu ganhei, tem, ele pô, me deu uma garantia de 5 anos. Sério? Ah. Eu te dei um negócio, você me processou, mano, ainda? Meu, nos Estados Unidos, é louco, se eu tiver, mano, errado, o pessoal me corrige aqui. Na época do boxe em alta, Mike Tyson, os caras arrumavam uma briga com esses caras na rua pra tomar um soco pra processar os caras. Quanto mais, isso aí é o de menos. Isso aí é o de menos. Mas o cara com o olho roxo, mas vai estar com meio milhão. Você é louco, eu queria tomar um olho com sorte, não precisava, né? Nem acordar, podia ficar 3 anos em coma. Mas agora, tem sobremesa aí. O mais legal de tudo é poder agora juntar aí esse conhecimento que a gente tem, sabe? Eu, cara, eu vivo game desde criança, eu aprendi a falar inglês graças ao videogame, virei programador graças ao videogame, então, tipo, cara, só teve coisas boas na minha vida, né? Então, assim, juntar, cara, o que tem do bom e do melhor pra entregar coisas novas no mercado. Por mais que o mercado esteja esfriando, se você colocar um produto novo, e isso eu falo, a comunidade game é foda. Principalmente a retrô, nesse sentido. Se você colocar algo novo pra galera retrô, o cara vai querer aquele coisa. Ele vai querer, porque você melhorou. É carente, ele, né? É carente. Então, assim, se a comunidade realmente entender qual que é o intuito de criar as melhorias, cara, não tem mais por que vocês ficar caindo na mão de galera que, tipo, não entende nada de game, entendeu? Tá ali só, só grana. Tudo bem, que sobreviver, é um trabalho. Sim, não. Cara, não, mas é muito diferente. Não é o problema, né? Porque quando você não põe a qualidade na frente. É, né? Muito diferente você pegar um produto que eu, por exemplo, jogo. Eu sei como é que é. Ele joga, vocês jogam. É diferente de você pegar um produto construído por quem realmente joga e entende. Pô, a gente sabe onde tá o defeito, sabe onde que é ruim, onde tem que melhorar. Eu falo, pô, aqui a gente... Ó, galera, pode comprar, porque... Além de tudo, né? Existe uma... E além de tudo é que assim, né? Quem que é a cara do produto? Eu e ele. Porque leva o meu nome... Passa credibilidade, né? Então eu não vou colocar um produto com a minha cara e falar, ó, compra aí, é uma porcaria. Meu, acabou. Entendeu? Credibilidade vai pro lixo. Lógico. Então a ideia é essa. Né? Tá levando e botar tecnologia. E tem um projeto que eu não quero falar, mas é muito provável que se tudo der certo no futuro... Vai depender dele também, né? Porque é uma coisa grande. É, que eu já tinha comentado, mas comentei com o Flamengo. Mais um processo. Né? Eu comentei com ele. Não, transformar, galera, é transformar tudo que você tem no seu fliperama. Não, isso aí não dá, não. É. Não dá, não. Na palma da tua mão. O que você tem hoje em dia na tua mão? O dia inteiro? Celular. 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 Imagine você ter todas as funções do seu fliperama portátil, o seu perfil, na palma da tua mão. No celular. No seu celular. Tudo. Aí você vai poder atualizar os seus jogos, tirar jogos, fazer configurações, save, tudo na tua mão, entendeu? O que eu acho que existe de um grande problema na placa ótica, pra mim, o intuito é o seguinte, o que eu acho muito ruim, mas hoje é necessário, é a sensibilidade. Tem gente que gosta do controle um pouco mais sensível, que você só tem isso na placa ótica, né? Um controle mais sensível e um controle não tão menos sensível. Aí só que você tem que desmontar o arcade, abrir, ir lá, mexer no parafusinho. Não é tão simples assim, não é difícil. Só que você tem um processo. Imagine você ter isso na palma da tua mão. Você chega no seu celular, um fliperama da Hercules Games, né? Falando já um pouquinho do projeto. Você chega com o seu celular, se conectou via Bluetooth nele, ele já reconhece você, controle 1, controle 2. Você vai na sensibilidade, você escolhe a sensibilidade do jogo que você quer, você salva. E além de quê? The King of Fighters, a gente gosta A, B, C, D, 4. Fileira, de lado, A, B, C, D. O controle já vai ser reconhecido. Literalmente é gosto do freguês, né? É. Então, assim, você vai tem um perfil próprio com um aplicativo no seu fliperama portátil. Dá pra fazer isso. É o que eu quero aplicar, né? No futuro. Vai dar, entendeu? Pra jogar online também? Cara. Contra outro? A gente tem. Isso. Como jogar um game retrô aqui hoje? Será? Dá pra jogar um game retrô, não? Vamos jogar um. Cadê o retrô da Prime Arcade aqui da concorrência? Cadê? Cadê? Consegue? Cadê? Cadê a Prime? Então, cadê? Assim... Consegue fazer um gamezinho retrô aqui? Dá pra você simplesmente fazer isso. Só que aí você, eu criaria de um jeito diferente. Vamos ver se o da concorrência é bom. Põe aí, vamos jogar. Você precisa criar um servidor próprio, entendeu? Um servidor próprio do seu produto, pra você poder jogar online. Depender de, tipo, aquele Kaileira que tem, as outras coisas que já tem integrado, não funciona bem porque você não tem uma qualidade de conexão. Então, assim, eu uso o meu fliperama portátil como servidor e você como cliente. Então, dependendo da tua conexão, do seu upload, nunca fica legal. Não, a ideia é fazer o quê? Como se fosse um gamecast, né? Você fazer um link próprio, criar um servidor. Isso dá para fazer, já existe isso, tá? Não é nada novidade, já existe. É transformar os fliperamas
já são digitais, em 100% digital, onde quando você compra o fliperama, por exemplo, da Hercules Games ou da Prime, você vai poder jogar com outros fliperamas da Hercules Games. Online. Online. É. Online. Só que assim... Tipo um servidor só. É, você vai ter um servidor próprio, né? E aí, pra esses jogos. Para os jogos que você tem, que são portáveis a ele. Só que assim... Todos que tiveram o fliperama, tipo, hoje em dia o arcade da Hercules é vendido com quantos jogos na memória? Cara, vem bastante. Tem bastante, bastante coisa. Uns 10, 12, 17, ah, tem 20. Uns 7 mil. É, é mais, é mais. É mais aqui bastante. Pra não dar problema. Então. Aí, se fizer um servidor online, consegue jogar qualquer jogo, tipo um Cadillac, um dinossauro? Todo jogo multiplayer você consegue jogar. Consegue. Caramba, todo. Isso já existe no próprio celular, cara. Os emuladores de celular, você joga com o seu celular, com o seu amigo do seu lado. Isso não é nada novo. É só você criar um servidor, entendeu? Relacionado à parte de game. Você vai ampliar esse. Você vai ampliar, sistema. Mas aí o que acontece? É fazer uma integração com o fliperama. Não é você pegar qualquer fliperama. Se você comprou o fliperama, por exemplo, da Prime, a Prime tem um servidor dela, e aí só os fliperamas da Prime vão poder outra se comunicar. Prime. Isso. E aí vai ter a edição certa para você poder fazer. Isso é legal. Então, a ideia é colocar toda essa tecnologia para a galera que joga fliperama portátil. O dono da Prime ali tá falando que tem que funcionar com o da Hercules, que é para dar bom para ele, entendeu? Ah, é? Cara, é possível fazer isso. Então, a minha ideia, num futuro próximo, é criar isso com ele. Né? A gente sentar, claro, vamos montar uma equipe de desenvolvimento. Hora, então, essa é a ideia que eu quero aplicar na comunidade retrô. Então, assim, é fazer melhorias. Agora, imagine você, pô, tô com o meu fliperama portátil, você tá com o seu aí. Pô, vamos jogar online? Pô, você liga, a gente joga online. Jogar um Cadillac online? Muito louco, né? Cara, jogar um Cadillac online só com o seu fliperama portátil. Aí você tá adicionando o quê? Algo que ninguém pensou. Acho que não é possível nem pensar em jogar um Cadillac. É possível. Dá pra jogar um Cadillac online? Já tem, não tem? Tem. Aqui no celular mesmo dá. Vamos lá. Quem quer começar? Joga lá. Surrelei na. Lá. Falando de jogo retrô. Tá sem input lag agora? Tá sem. Porque tava. Mano, já é porque tava com input lag no Street Fighter. Tudo. Ó, eu posso ficar aqui até amanhã conversando, não tem problema nenhum. Só precisa buscar meu carro no estacionamento, que o cara falou que 10 horas ele vai fechar. Olha lá, ó. O dono da Prime falou que é por conta dele o estacionamento, pode passar o mês todinho lá. Não, ixi, mas agora você vai. Você pode até viajar se você quiser, mano. Pode viajar. Eu não tô aqui não, viu? Mas o que aconteceu aqui? Valeu, Rafa. Não tá aqui no prédio, não. Rafa, vou contar ao vivo aqui. O Rafa tá aqui do chat do me prometeu, ó. Um brinquedo Lego do Star Wars. Ah, é legal, hein? Da hora, hein? É legal, legal. Ele viu que eu não gosto, né? É legal. Vou ganhar aqui. Aí, agora valeu. Consegui. Tava só vendo qual que era. O dono da Prime Arcade falou que vai levar a gente embora, que o cara já trancou o estacionamento. Sério? Sério. Tá bom. Pegar seu patins, eu vou até... Um vai de patins, outro vai de bike. Oh, faz passar vergonha não, hein, Rosa? Ah, não, mano. Não, o outro deve jogar bora. Pra caramba, ter que... Não, tá colocado... sem put lag dá pra jogar. Eu devia ter colocado outro jogo, mano. Foi besta pra caramba. Esse aí, você colocou? Foi eu, bem feito. Do caramba. É bem que você vai jogar com ele, vou jogar com o Hércules dessa vez. Tá aí um jogo, mano. Na verdade eu não jogo muito, né? Nunca tive tempo de jogar videogame, né? Sempre trabalhei com videogame. O pessoal confunde, pô, o cara que trabalha a vida toda, não sabe jogar, até gravei um vídeo essa semana aí, soltei até na minha página hoje, brincando, né? Falei, pô, pessoal, desculpa, tô enferrujado, faz muitos anos que eu não jogo videogame, vai fazer uns 3, 4 anos que eu não brinco. Você trabalhar com game e jogar é totalmente diferente. Totalmente diferente, pra mim é uma profissão, pro Oz já é uma diversão, lógico, eu adoro videogame, só que assim, eu não tenho o tempo que ele tem pra poder estar ali na frente, brincando, treinando. Ele conseguiu juntar os dois, né? Você conseguiu juntar a sua jogatina com... Quando eu não trabalhava, trabalho, né? Quando eu não trabalhava com o game, eu era nerd, igual ele, mas aí depois mudou. Pois foi. É que, na verdade, eu juntei, na verdade, as duas coisas. Porque, assim, hoje eu posso tanto jogar quanto trabalhar. Eu tenho um quarto game que eu criei lá, né? Por incrível que pareça, hoje ele foi lá em casa, né? Até que, enfim, depois de todo esse tempo, ele nunca tinha ido na minha casa. Nunca tinha, não, foi lá em casa. E eu montei vai que o cara me mata lá, né, meu? E eu tenho a possibilidade, tipo, de jogar e trabalhar no mesmo computador. Porque eu programo, e quando eu tô sem programar, sem fazer os outros trabalhos, eu jogo lá, gasto meu tempo, essas coisas. Então, eu jogo e trabalho no mesmo lugar. É bom, né? Que eu sou freela, né? Sou freela de desenvolvimento Android. Uhum. Então, tô fazendo um aplicativo agora do Gabriel Medina, né? Você mexe muito com Android? Aham. Faço aplicações. Você já chegou a ver o novo? Vamos partir um pouquinho pro... Fala rápido. Dá umas pinceladas aqui no Android, já que ele falou. O Android novo, o 12? Então, eu cheguei a ver, cara. Mas o que muda ali é a experiência de usuário. Pra gente, é questão de desenvolvimento. É diferente, É diferente. Caramba. É a experiência de usuário, sabe? A gente tem as melhorias e tal, essas coisas...
Ui, não pegou, peraí. Só que pra gente, pra gente não muda. Em questão não muda nada, sabe? Muda nada. É mais questão de experiência visual. É visual. É visual, entendeu? Visual. Entra um material design, agora a aplicação de design do Google. Agora eles deram uma mudadinha legal, né? É porque né? Na verdade tá usando o material design, né? Que é eu ouvi falar muito. O material design Já tem alguma coisinha chegando aos poucos, né? Tem. Na verdade eles já usam o material design há muito tempo, só que assim, agora eles aplicaram um conceito melhor do material design na ferramenta, então ficou mais bonita. Mas é mais experiência de usuário. Pra gente não muda nada. Não muda entendeu? Nada. Não. Nem os Amazon Android modificado. Que é cada empresa pega a sua, Xiaomi modifica, Samsung modifica. Isso aí não muda nada também. Menos um. Não, então. Na verdade, você tá falando um monte de besteira aqui, tá? É que assim... Eu nem sei. A questão de modificação é mais a questão de... Também experiência. De experiência de usuário, sabe? Mesmo que agrega funções ao Android puro. É tudo igual. Modificar é tudo igual, né? É tudo igual. É tudo igual. O que vai mudar, assim, por exemplo, a Xiaomi tem uma maneira um pouco diferente de comportamento de tela, algumas funções diferentes, só que a aplicação é a mesma, não muda nada. Não. Tudo igual. Não sei se é código fonte ou base que chama, é a mesma igual. Coisa. É. Provavelmente hoje, acho que hoje o código que esteja lá escrito, a linguagem de programação, seja em... Sou ruim demais no TKing. Em Kotlin. Na verdade era Java, né? Aí por causa de brigas com a Oracle, detenção de marca, tal, essas coisas aí, rolando, tá ficando muito caro pro pessoal da Google, eles começaram agora a migrar pra linguagem de programação Kotlin. Mas é a mesma porcaria, não muda nada. Não. Só não. Questão de... Só. Você acha que o Android vai poder ficar tão seguro quanto dizem que é o iOS? Eu não sei, né? Dizem porque eu tô falando uma coisa que eu não sei, né? Teve um evento há pouco tempo agora de hackers que conseguiram quebrar o iPhone 13 em 13, então, 15 segundos. Poucos segundos, né? Entraram nele. Então, segurança é muito relativo. É relativo. É. Ah, mas relativo. Os caras que é hacker tá sempre em movimento, né, mano? Não tem como os cara lançar e eles não invadir, mano. O que faz invadir bastante, né, Oz? Eu nem escolhi. Android é que eles deixam instalar qualquer aplicativo, né? Qualquer software de terceiro. Mas mudou, né? É os APK, né? Os APK. Mas... Agora o iOS já só não sei. Eu nem escolhi. Eu também não. Você também não, né? Não existe. Se tiver um aplicativo assim, bem zica mesmo, ele não deixa instalar. É um aplicativo já com código malicioso, né? Não deixa. Não, o iOS ele dava pra instalar quando tinha a questão do jailbreak, né? Já não sei se ainda existe, não, mas acho que não tem mais. Só é Apple Store, né? Aplicativo, né? Sempre foi Apple Store, mas tinha um jailbreak que é pro iOS, né? Ah, tá. Que é o que ele fazia? Ele liberava e você conseguia instalar como se fosse um APK não autorizado. Hoje já agora não dá mais. Nessas versões novas aí do iOS, acho que não. Mas até uns dois anos atrás tinha. Eu acho que... Entendi. Acho que não é questão de não dar. É questão de, tipo, você pegar um celular de 15, 10 mil reais e fazer um negócio desse, falar, melhor... É um travamento. A gente não escolheu. Ajeita pra gente. A gente nem escolheu os caras. Tipo, o celular, você pode brincar ele. Você pode brincar ROM dele, né? Pode. Pode estragar. Fácil, né? Pode estragar e acabar dando... Você libera aquele desenvolvedor... O meu é liberado, o modo desenvolvedor. O meu também é porque eu gosto de reduzir a animação. Isso é a única coisa que eu mexo, porque eu sei que se eu mexer em outras coisas, eu vou cagar tudo. Não, você não vai cagar muito, não. É que, na verdade, assim... É porque você não conhece ele. É capaz de fazer ele explodir na mão dele. Assim, então... A parte de desenvolvimento ela é um pouco diferente da parte de usuário, de como você interage. A gente visualiza outra... Você visualiza as letras do Matrix, a gente... não é isso, né? Parece que é, mas não é. É que, assim... Quando você vai, por exemplo, produzir uma aplicação, você tem que seguir alguns padrões de design, né? Então, o Google ele tem uns padrões de design que você tem que conhecer esses padrões para você desenvolver. Você conhecendo esses padrões de design, ele já aplica bastante conceito de experiência de usuário, que é a famosa UX, né? Já tem os conceitos, as classes. Né? Toda a forma de como você deve aplicar e criar uma aplicação, para que essa aplicação seja bem aceitável ao seu usuário final, né? É que nem você pegar, por exemplo, eu desenvolvo para Android, mas também faço aplicativos para iOS. Só que eu não programo para iOS, né? Então eu uso um outro linguagem de programação que é da Google, Flutter, e aí ele porta para iOS. Só que assim, se você pega alguns aplicativos, você já pegou alguns aplicativos de iOS e para Android que você falou assim, pô, mas eu estou usando um Android, mas parece que eu estou usando um iPhone. Que você fala assim, mas pô, a cara do iPhone... Então assim,
você acaba matando a experiência de usuário das pessoas que estão acostumadas com Android e com iPhone. Então você tem que seguir assim, o famoso SDK e a forma de aplicação para Android de um jeito, por mais que a aplicação seja a mesma, e no Android seguir a forma de aplicação e desenvolvimento para Android. Eles são os mesmos aplicativos, mas eles têm visuais um pouco diferentes e comportamentos diferentes. Não que... É como manter a identidade visual, a identidade de cada plataforma. Isso, ali, né? Você mantém a identidade visual da plataforma. Então essa que é a grande diferença. Tanto um quanto o outro... Basicamente a mesma coisa. São a mesma coisa, são seguros, né? A diferença é que, assim, o iOS, cara, ele é pensado em construir um desenvolvimento naquele hardware que eles fabricam. Essa é a ideia da Apple, né? Ali, preso. Isso, preso aquilo ali, né? Eu não sou muito fã, mas é bom, entendeu? Não vou falar que é ruim, porque negócio é bom. Já o Android, aí entra aquela pergunta que você fala da Xiaomi, Samsung. Aí os caras tentam fazer o quê? Um comportamento melhorado para versões dos dispositivos que eles estão usando. Uma coisa, entendeu? Mais exclusiva, para ficar uma coisa mais identidade deles. Isso, né? Para manter, é isso que acontece. Agora, indiferente que vai rodar em um, vai rodar em outro, mas vai rodar tudo Android igual. Mas o Android seria mais fácil? Vai desenvolver? É. Não, cara, mesma coisa. Qual é o aplicativo que você já fez aí, um da hora aí? Cara... Tem algum conhecido? Ah, tem um que eu ia tomar um processo da Rede Globo também, né? Caramba, mas não aprende tem, meu, né, esse mano? Tem. O advogado mandou lá a intimação, eu tive falou, que tirar. Falou, nem faz esse daí, meu irmão. Cara, ó, eu vou te falar os aplicativos. Era o quê? Um que fazia novela automaticamente? Era... Era o aplicativo da... É, pra Globo cair mata também. É, mas era de novela as mesmo. As câmeras do Big Brother. Era o aplicativo da Salve Jorge, lembra? Salve Jorge? Sim. Aí eu fiz aplicativo Salve Jorge, fiz aplicativo também daquela novela lá com o nome, cara, Avenida Brasil. Só que eu não tinha direitos autorais das músicas. Só da Avenida Brasil, né? Bombou, quase não, cara, fez sucesso, mas né? Bateu um milhão de downloads. Cara, falava sobre o elenco, sobre a história do elenco, a trilha sonora. O que me fodeu foi a música. A trilha sonora, CD. Se não tivesse a música. Tava de boa. CD nacional, internacional e sertaneja. Caramba. Então você baixava o aplicativo, você podia escutar as músicas da trilha sonora, entendeu? Você botava o fonezão, era um player, e você botava o fonezão lá e escutava à vontade. Você não podia fazer download, né? E é só que as elas não gostaram. Tinha a sinopse dos capítulos? Tinha. Eu mandava a mensagem de push. Os melhores momentos. É, por exemplo, meia hora antes de começar a novela, eu entrava naquele site de fofoca, tinha um algoritmo, entrava no site de fofoca, e ele pegava um pedacinho da novela e mandava mensagem de push para as pessoas que usavam o aplicativo. Então tinha um previewzinho do que ia rolar nos capítulos. Foi isso, cara. Mas agora, os trabalhos que eu fiz. Tem Banco do Brasil, tem Mafre, tem BB Seguros. Os aplicativos, Rádio não, Estadão. Não, boneca. Rádio Eldorado. Comercial. É, não, comercial não. Rádio Eldorado, Rádio Estadão, C&A Modas, Kipling. Pô, mas você fez todos os não, aplicativos? Não, fiz vários. É, comecei trabalhando, por exemplo, no Sonora, que hoje é o Spotify. Eu era programador do Terra, no Sonora. Aí começou com o Sonora. Aí depois vendeu o Sonora e virou o Spotify. Recebi aqui no ponto aqui que a produção não conseguiu ligar o retrô da Prime. Mas vai fazer um vídeo com o Oz reagindo ao. Pô, vai ser o legal. Prime aí. Vixe, vai xingar, então. Reagindo ao produto da se Prime ele, aí. Fechou? Vai ser legal, vai ser legal, né? Se ele arrebentou o Eck, ele vai xingar, Prime. Não, beleza, cara, por incrível. E só pra interromper rapidinho, mas é importante. Tem um QR Code aí pro pessoal do Graak. Se o pessoal quiser fazer a doação, tá aí, tá bom? Pega o QR Code, vai lá, faz a doação, deixa de tomar 5 cervejas, já falei, toma só 3 hoje. E aí ajuda o pessoal lá, beleza? Legal. Valeu. Nessa força. Cara, mas foi isso. Assim, eu tenho bastante aplicativos, né? Mas esses você pelo menos ganhou, né? Você não, são trabalhos. Ó, que nem eu criei um há pouco tempo chamado iTemp, que na verdade esse aplicativo, pelo que eu tô sabendo, ele vai ser usado para aquela vacina AstraZeneca, né? Ou deve já estar sendo usado, que eu já terminei. É um aplicativo que... Você fez sozinho. É. Bora. É um aplicativo... Não é que eu fiz sozinho, funciona assim. As pessoas chegam até a mim pela internet, que eu tenho meu currículo e uma página de desenvolvimento, eles chegam até a mim com um projeto e eu desenvolvo o projeto que você quer. Ah, cara, eu quero que, sei lá, quero fazer um aplicativo aqui do PlayJog, entendeu? Você vai poder criar o seu aplicativo, do jeito que você quiser. Você me dá a ideia e eu desenvolvo a ideia para você. É simples assim. Legal. Né? Entre é simples assim, né? Você me dá simples, todo o conceito dele. Simples assim a chegar e falar. E aí eu crio a aplicação para você. É que assim, para mim, por incrível que pareça, a grande maioria dos projetos que chegam até mim não é inicial. É projeto que já tá cagado. Tudo projeto. Cara, só chega. Não te dá do zero. É, não, aí eu começo do zero.
Porque eu não continuo o projeto do cliente, porque... Aí você faz outro... Faço, não tem condições de continuar, entendeu? Porque a área de desenvolvimento, cara, ela é muito carente de desenvolvedores. Ladrão. É, segura aí. E aí, o que acontece? Você pega muito desenvolvedor sacana, que sabe... Querendo se aproveitar, né? Sabe, vou me desenvolver, o cara começa a desenvolver, tem uma outra oportunidade, ele larga o projeto no meio e vai embora. Acontece muito isso. E eu canto que e é você o. Você fica com o projeto lá? Aí o projeto chega na minha mão, o cara já tá todo lascado, com o projeto ferrado, ninguém sabe o que aconteceu, não tem documentação, não tem nada. E aí eu chego pra resolver o problema, né? Então, quando eu chego pra resolver o problema. Aí eu refaço o projeto por completo inteiro. Claro que o cliente acaba gastando um pouco mais de dinheiro porque já gastou com outro desenvolvimento, mas eu resolvo o seu problema. Então, assim, a maioria dos projetos que caem na minha mão é solucionar um problema de programadores que pisaram na bola. Fizeram, né? Já fizeram cagada. É pior, né? Você já tomou um pião aí de algum aplicativo que você já fez? Já, tem, cara. Tem aplicativo e não te pagaram? Tem. Eu trabalhava na empresa... Vou falar o nome porque eles não me pagaram. Foram pilantras mesmo, sem vergonha. Lá vem processo. Não, eu trabalhava numa empresa chamada Pacto Digital. Bem legal. Um dos lugares que eu mais gostei de trabalhar. E me convidaram a fazer o aplicativo da Saraiva, que era o aplicativo chamado Vadmecum. Pra quem o Vadmecum, na verdade, é aquele livro de advogados que sai todo ano, com lei, careta. Que é um livro que tá acompanhando aí. Você gosta desse negócio, né? Advogado, tribunal. Não, não, Já sabe todas as leis, já. Ele ia fazer... 3x1? Ah, sai daí. 3x1, velho. Eu joguei errado. É você, pra tomar outra surra aí, pra ficar esperto. Aí eu comecei a fazer o Vadmecum, né? E eu era funcionário, aí eu saí de como funcionário, virei como PJ pra ganhar mais grana com eles, pegar mais projetos. Beleza. E aí, cara, no meio do processo, do projeto... Já tá pensando no processo. Os caras ficaram sem me pagar, entendeu? Ficaram sem simplesmente me pagar. Só, né? Foram só 18 mil reais que não pagaram, entendeu? Só isso. Não pagaram. Aí, quebra, foram embora, sumiram? Cara, eu, tipo... Deixei pra lá, entendeu? Nem tentou. Ah, discuti. Eu tava na faculdade ainda na época e discuti com o meu ex-patrão, o Hélio e tal. Foi bem feia a minha reação. Aí ele quis pagar. Aí quando ele quis pagar, ele queria parcelar e queria que eu aceitasse uma proposta do advogado e que eu pagasse ainda a proposta do advogado, do contrato, né? E ele queria cobrar uma grana alta, violenta do contrato. Eu falei, sai fora. Eu não quero nada não. Eu falei, pra ele, deixa pra lá. Tretei com ele, briguei, mas depois nunca mais... Passou. Tive com... acabou, perdi o dinheiro, fazer o quê, né? Tem um dinheiro bom na praça aí, dava pra pagar Hércules Games, tranquilo com esse dinheiro. Pra pagar um processo. Dá. E Hércules, ó, mandaram aqui, ó, ao seu... Mercedes, que perdeu? Ao seu ano, mandou aqui, ó, quero meu charada burger. Aí, ó, pode ir lá, vou dar um cupom de desconto pra ele de 20%. Aí, ó, seu, ó, já segura o cupom aí, ó. O cupom é você chegar lá com o vídeo, ó. Tem que chegar. Então, tem que ir lá no. Ver onde que você mora pra ver qual unidade que eu te falo pra você ir. Só não pra pode você usar dar o cupom. Guarulhos. Não, aí, né? Fala disso aí não, pelo amor de Deus. Não, tem que ir na verdadeira, verdadeira Charada Burger, pô. Como é que começou o Charada Burger? Aí, agora. O Charada Burger começou, foi no final da Hércules, né? No final, vamos dizer assim, foi quando o mercado começou a prostituir. Eu queria fazer uma coisa nova, porque o mercado entrou vários concorrentes, e principalmente com baixa qualidade, e começou a prostituição. Eu falei, eu vou fazer outra coisa da minha vida. Cansei tudo aqui. Ai. Eu tinha ficado desanimado, pra falar a verdade, mas até hoje estou no mercado. E aí falei assim, vou fazer outra coisa. Aí um dia eu fui buscar alguns arquivos de corte CNC com um amigo meu lá em Osasco, que ele tem uma empresa lá. E aí ele falou assim, vamos comer, hoje você vai comer o melhor hambúrguer da tua vida. Eu falei, tá bom. Beleza, vamos lá. Ficou copiando os arquivos, né, enquanto isso. E aí fomos até um local, né, que era uma rua que não era comercial. Só tirar porque eu não vou ganhar. Era... Isso aqui é gostoso. Uma rua que era residencial e aí era numa garagem. Uma garagem bem pequena, tenho até fotos, inclusive, tem toda uma história. Do registro. Isso, do registro. E quando chegou na minha vez, o hambúrguer acabou. Eu falei, você muito falou... Muito bom esse hambúrguer. Você falou que eu ia... Mas era bom então, né? Exatamente. Você falou que eu ia comer o melhor hambúrguer da minha vida e quando chega aqui acaba. E aí fui entender o porquê que acabou. Acabei que eu sentei com ele e falei, vocês se viram aí, eu vou querer comer um hambúrguer. Fizeram a propaganda bem feita, vai lá, compra a carne lá, moia aí. Eu quero comer um hambúrguer. Eu vou esperar. Eu vou esperar, ponto final. Não sei de onde que saiu a carne lá na época, lá, brincadeiras à parte, mas fizeram um hambúrguer muito maravilhoso. Créditos ao meu sócio, tá? A minha sócia. Uhum. E aí eu vi os problemas que eles tinham ali, junto com esse colega que me levou lá, que é um amigo meu.
E aí eu falei assim, pô, meu, por que que acabou e tal? Quis entender a história, o porquê que não tem mais hambúrguer. Sendo que tinha uma fila de carro esperando pra comer. E eu não entendia isso. Eu falava, meu, como assim acabou? Aí fui entender que eles... O lugar vende hambúrguer, não tem hambúrguer, né? Só que era num lugar que você não dava nada. Não era uma avenida, era uma casa. Literalmente, era na garagem deles, né? Eles montaram lá do jeito deles, com as condições que eles tinham na época. Ficou muito bonito, muito bem montado. É a história do charado. Fizeram um produto gostoso. O produto, que é o diferencial, era muito bom mesmo. O que eu comi, muito bom, assim, me encantou. E uns dois meses atrás, antes de eu conhecer o Charada Burger, tinha um cliente meu em Curitiba, posso até citar o nome dele, que ele é bem conhecido, a Dona Pizza. Nunca vou esquecer, foi de lá que veio a ideia do Charada Burger. E aí eu compartilhei um vídeo que ele foi a primeira pizzaria temática de videogames retrô do Brasil. É ele. Ele é o cara, ele é o criador da ideia que hoje também usa esse Charada Burger. Fui lá, conheci a unidade dele. Poxa, gostei. Falei, meu, que ideia legal. Poderia fazer isso aqui em São Paulo, porém não em pizza, em hambúrguer. Beleza. Eu, tendo essa visão comigo, essa ideia de 2 meses atrás, guardei pra mim. Falei, ah, se um dia eu encontrar as pessoas certas, que entendam de comida, que eu não entendia nada, meu negócio é videogame, vou fazer uma proposta. E foi o que aconteceu nesse dia que acabou o hambúrguer. Eu vi as dificuldades e vi ali uma oportunidade de montar um negócio da minha vida. Falei assim, olha... Eu entro como investidor, chamei os dois proprietários, que eram eles que trabalhavam na época, e mais a filha, né? O proprietário trabalhava na chapa, a esposa dele, que é também proprietária, trabalhava atendendo o salão, que era bem pequeno, cabia umas 10 mesas, e a filha ficava ali dando um suporte, nos pedidos que saía no iFood, esse tipo de coisa. Nem sei se na época tinha iFood, mas enfim, saía no aplicativo. E aí eu fiz uma proposta, falei, olha, tô vendo que vocês têm alguns problemas, queria entender melhor o negócio, tal, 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 tem uma ideia assim, assim... que eu tive recentemente, inclusive eu compartilhei a pizzaria do amigo na época, que a Dona Pizza na rede social da Hércules explodiu, viralizou lá em Curitiba, no Brasil inteiro. Então dali eu falei, poxa, o negócio é promissor, não vou copiar nada do cara, mas eu quero ver se ele me autoriza a fazer, só que eu não quero fazer com pizza, eu quero fazer com hambúrguer. E aí fui, deu tudo certo, chamei esses dois proprietários, né, que no caso hoje já não somos mais sócios. No meio do caminho a gente se dividiu, fiz uma oferta para eles. Falei, olha, eu entro como investidor, monto uma casa que não é aqui, que aqui eu não vejo como um foco de expansão. Literalmente eu fui um anjo, né? Um investidor anjo. Entrei com todo o investimento, todo o conhecimento da área de videogame, design, tudo. E a parte deles era a parte da comida, que foi o que me encantou. E você já tinha o fliperama, que é mais já fácil, tinha tudo, né? Tudo, tudo. Não, tudo que você vê dentro do Charada Burger, da primeira unidade, não todas, tá? Que não foi todas, não foi a Hércules que fez. Mas tudo que você vê aquela dentro... Aquela que você faz o vídeo é a de qual? Da Vila Formosa? Da Vila Formosa, é uma unidade própria minha. É aquela lá que você fez um vídeo. Você recentemente, fez um vídeo isso. Tempo tem, atrás, isso, né? Tem vários, vários vídeos. Essa unidade é minha. Mas tudo que você vê lá dentro dessa unidade, ou da de Osasco... Foi a Hércules Games que criou, que desenvolveu. Então, tudo, tudo. Desde a luminária até as mesas, a temática, tudo, tudo, tudo. Foi criação minha, da minha cabeça. Meus sócios entraram com a mão de obra e com conhecimento deles da comida, que eu não entendia nada, literalmente. No meio do caminho, acabamos se dividindo e eu tive que aprender a fazer tudo. Então, hoje, existe uma divisão, né? Ficou unidades separadas e a gente segue separado, né? Ela franquia de um lado, eu franquia do outro, a gente segue com a marca Charada Burger seguindo um padrão. Vocês mesmos que fabricam hambúrguer lá, pega carne, vocês mesmos que montam, faz tudo artesanal mesmo? Sim, sim. Inclusive, a única unidade que faz a desossa, né, do boi é na Vila Formosa, que é assim, em São Paulo, acredito que é a única hamburgueria que desossa ali para você ter uma matéria-prima de alta qualidade. Então, o que você come ali, você sabe o que você está comendo. Então, não é assim, ah, o cara moeu a carne ali, misturou, fez um blend, você não sabe o que você come. É de minhoca não, né? É, então. Tem mais uma polêmica aí, mas não... Sério? Não, papelão. Essa polêmica é de gente grande, outro processo. Não, deixa para lá, chega de processo. Então, lá na Vila Formosa, se esse espectador for lá, ele vai poder acompanhar. Então, ele consegue acompanhar do começo... Seria um minhoca burger, né? Ele consegue acompanhar do começo até a entrega do hambúrguer dele, todo o processo. Então você pode chegar lá e falar assim, eu quero ver o preparo do hambúrguer aqui da unidade. Você vai acompanhar a parte de moer, de desossa, lógico, durante o dia é feito esse processo. À noite já tá tudo pronto. Já deixa tudo pronto, temperado, tudo pronto, tudo. Faz o blend, senão não sai nunca o lanche. E o ambiente é tudo preparado. É, o ambiente é preparado, climatizado. Eu vi o vídeo, achei muito da hora, achei bem legal. É bem bacana.
Mas é só nessa unidade que tem essa parte da desossa. Aí nas essa é a unidade da... Da, Vila, da Avenida Renata 320, na Vila Formosa. Formosa. É a segunda unidade, no caso, né? Aí vieram outras depois. A primeira é de Osasco, a segunda é Vila Formosa. De Osasco ainda tem também, né? De Osasco tem, né? Na divisão de sociedade ficou para minha sócia, né? Então, essa unidade que foi a primeira unidade que eu entrei como investidor e tal, tal, tal. Ficou para ela. A gente entrou num acordo, essa unidade é dela. A da Vila Formosa também foi recurso próprio meu, é minha unidade. E as outras a gente foi... Foi fazendo sociedade junto, né? Foi franqueando. Aí chegou... Ou essa outra antiga, né? Que você tinha, isso, né? Aí conforme... Caramba, você chegou, evoluiu, barato tudo, e depois teve que dividir tudo, mano. É uma outra história. Você... Não, e o inimigo sou eu que sou o inimigo. Pô, olha, o cara pegou a hamburgueria que tava... Eu que sou inimigo, olha pra você ver onde chegamos, hein? Não é? Pegou, fechou um barato gigantesco, vendendo pra caramba, e vai ter que sair dividindo tudo. É todas as unidades em São Paulo. Então, agora tá abrindo unidades no interior, começou a inaugurar. Só que assim, é igual um casamento, né? Até um certo ponto deu certo, as ideias batiam, né? Pra deixar bem claro. Aí chegou um momento que as ideias não batiam mais. Então, não vou expor aqui o que aconteceu, é uma história muito longa. Mas assim, ela trabalha de um lado, eu trabalho do outro. História para outro podcast. Outro podcast e um outro processo. Cara, eu resumo assim, por estar dentro dessa história toda, cara. Tá dentro. Já assistiu o filme Fome de Poder? Já assistiu? Muito bom. É o que acontece com ele. É mesmo? É. Sério? Exatamente. É o que eu digo, né? Tô dizendo eu tô falando por mim. É o que acontece com ele. Daqui a pouco não vai poder usar nem o nome. Porque o cara é o criador, o cara é o criador e é o que acontece com ele. Fome de poder brasileiro. Fome de poder brasileiro. Complicado. Quem não sabe, é um filme da Netflix, né? Ele conta a história do McDonald's, né? Inclusive, é muito bom. A do McDonald's é da hora. É isso que eu tô dizendo? Eu não sei. Não, eu não sei. Quer entender a história do cara? Juro por Deus, assiste o filme de história, só muda o personagem. Bota lá o Hercules lá como os dois donos do McDonald's lá, os irmãos lá, só que é um só, na verdade, e o cara que acha que é dono do bagulho. Como hoje existe... Pelo nome eu não tava ligando, não. Como hoje existe um processo, em cima disso tudo, eu não posso falar. Não posso falar sobre o assunto. Pode discorrer, não. Ainda não, mas no outro eu consigo falar. A gente entra com esse aí. Você tem que passar o nome da sua advogada aí, mano. Muito boa, viu? Doutora Claudete. Caramba. Deve gostar dele pra caramba. Deve adorar ele. Não para de trabalhar. Já vê ele aí, Hercules. Qual que é o nosso processo? Qual que é a próxima? Você falar meu nome pra ela, se treme toda. Esse cara dá trabalho. Ela, meu Deus, cara, tem água de vida. Nossa, ela vai tomar assim, não. Não. Ficou brava comigo, ela ficou brava. Vou falar aqui mais uma galera que chegou aqui agora, ó. O Alisson Moura. E aí, Alisson. O Ars Terror dos jogadores no Fortnite. Cara, Fortnite é legal, cara. Eu gosto. Vamos marcar um dia pra nós fazer um ano. Jogar igual cara. Joga com a gente eu aqui. Eu sou ruim pra caramba, hein? No Fortnite. Fortnite é legal. Carro Rodrigues, deu vontade de comer hambúrguer. E aí, Ká? Lá no Charada Burger. Não, eu... Ká, sabe quem é Ká? Aquela que acompanhava nas lives lá. Ká Rodrigues. Ah, sei quem é. A mulher da roupa do Mário que você comentou. Sei. Tem uma moça que sempre tá aí direto. Ela vai lá no Charada Burger lá. Marquei com ela lá no... Vai lá com ela. Da Moca. No dia que ela for, você me fala que eu vou estar. Então vai lá. Ó, Ká, o Hercules vai estar lá, hein? Olha o descontinho aí, ó. É na faixa, não. É o dobro do triplo. Vai ser na Black Friday? Black Fraud. Black Fraud. Quem tá esperando a Black Fraud aí é... Maurício Santos dobro. Também tá mandando um abraço pro Asi. E aí, Maurício? Maurício sempre tá presente no podcast. Fonseca, obrigado, Maurício. O povo só come. Aqui a galera só vem pra comer, mano. A gente vai lá, é o de menos. Mas quase nem fala. Fábio Santiago, primeiro PS4, já foi. Esse daqui... Deixa eu ver. Forever Games também tá aí. Show de bola. Tamo junto, meu irmão. E aí, Forever? Rafael Salles. Salles. Rafael Salles. Salve, meu parceiro. Salles. Tamo junto, mano. Não esquenta a cabeça não, que eu falei errado mesmo às vezes. Não, normal. Isso é normal. Cara, eu fazendo live, os nomes dos caras... Os caras falavam uma coisa que ela rachava o bico. Nossa, li errado, cara. Ah, já foi. O último que a gente fez foi sensacional. Tava aí, o Serginho mandou. Ele me mandou pra ele mesmo aqui no site isso aqui. Ô, salve aqui! E o cara na frente dele! Vou saber quem é o cara. Ele falou aqui quase agora. Ó, o canal do WhatsApp, o canal do WhatsApp. Ele é mestre! Não, normal. Duas normal, vezes, normal. Aqui, mano. Aí é fantástico, prepara aí que vai ter o terceiro, hein? Duas vezes! Ivan Lopes, e aí, galera, top demais, tamo junto. Cadê o Meg? O Meg não aparece, não. O Johnny Guedes querendo um desconto? Ele tem vergonha. O Meg só aparece quando é pra. Ele só aparece quando é. Pra brigar com a Hercules Games. É. Ivan, verdade, o bicho tá gordo. Boa, na verdade, o bicho tá gordo. Quem tá gordo, mano? O Meg. O Meg.
É. Só comendo hambúrguer. Não, e na... O bicho é só hambúrguer, pizza, mané. Todo mundo tá assim. Daqui a pouco a gente vai parar lá no primeiro andar, com o estúdio e tudo. Ó, eu vou aqui lá. O Tenório top demais, Rafael sai todo. Ó, diretor. Corta o chat, não. Pode falar do Magnilson aí. Manda. Quem tem história do Magnilson aí, pode mandar aí no chat aí. Tá mandando cortar, não vou cortar, não. Agora ficou bom. Roberto Felipe. Boa, meu irmão, tamo junto. MBZ ainda tá aqui. Marcelão tá aí. É nóis. Um peso. Ao seu Oni. Ah, eu falei. Esse foi. Alisson Luna, meu parceiro, tamo junto, rapaziada. É nóis, meu irmão. Isso aí. O Meg tá aqui, ele não aparece, não. Ele é safado. Cadê? É verdade. Só fera. Rafael Santos, só fera. Diego. Diego é R.A. Até ele também. Tá aí, aqui. Ó, tá vendo? Tá tudo. Eu já tinha visto ele aqui, o outro já. Queria um salve também, pô. Você manda pra todo mundo da mesa, não manda pra cara, mim. Cara, e ninguém trollou já nos salves aí, não? Mandando uns salves beijos. Sabe já, aquele salve? Aquelas trollagens? Mas a gente viu o último, eu vi. É. Aí eu li de propósito como se eu não soubesse mesmo. Já mandou lá. Pra minha mãe. Vou lá, mandar um salve. Vou mandar um salve. Mandar um salve. Manda um salve Deide Costa aí. Eu tentei sacanear o Rio de uma vez lá. Eu vi, eu já vejo, mas eu nem leio mais. Ele não entrou. Tem agora o novo, que é Equipe Herocão. Equipe. É. Ô, oh, manda um salve pra Equipe Herocão. Aí você fala, pô, Equipe Herocão. Você entendeu, né? É, esse é novo, já fique ligado. Vamos saber que senão. Vou mandar um salve aqui especial pra esse cara que é firmeza demais. Ah. Rildeira TV, tamo junto, meu irmão. É nóis, você é zica demais, continue assim. Manda um salve pra todo mundo, esse cara aí. Manda um salve agora pro pessoal lembrar do Graak. Galera. Lembra, não tem nem como lembrar, tá o QR Code, tá o QR Code, já tirou o QR Code. QR Code tá aí, galera. Vai estar na descrição, todo entra mundo conhece lá, o Graak. Vocês que não conhecem o Graak, entra lá no site do Graak. Possivelmente mais pra frente vamos fazer uma matéria lá também, vamos explicar um pouquinho mais pra vocês, mas lá no site tá tudo explicadinho, pra você que tem alguma dúvida, que não tem muita certeza, vai lá, estuda bastante, vê certinho, vê os pontos lá. Lá você vai saber tudo no site do Graak, mano. E vamos ajudar aí, galera. Não custa nada. Vamos ajudar aí nessa pandemia que tá difícil pra gente. Imagina pra galera lá que vive disso, né? De doação. Então, galera, vamos lá nas redes sociais do Graak, lá pra dar essa ajuda. Ajuda a gente também aí na Prime Arcade. Você quer falar o nome das redes sociais de vocês aí? Ou deixa não? Aí. É, eles nem precisam falar, meu irmão. Tu me conhece. Bora, todo mundo conhece lugar, vocês, mano. Mas é sempre daqui uma repetição. Daqui a pouco ele tá no outdoor na Dutra aqui. Hércules Games, mano. E Wars Games. Com fliperama assim, ó. Deixa lá, tá ligado? Igual um barato de cueca. Só fliperama assim. É uma ideia não, né? É uma ideia não, né? Então, a entrada da Dutra aqui, botar lá no grau, naquele grau, lá no grau, como grau, é que é lá? É, lá. Quando você grau. Vai e deixa o rim? Deixa o rim. Deixa o rim. Vocês já viram os memes que tem no grau? Não vi os memes. Você nunca viu os memes do grau que não tem? Vi. Nossa, já sério? Deixei já um rim lá, tentei de comer um sorvete. Ah, é. Já viu os memes do grau? É muito engraçado. Já deixei metade de um dedo lá também já, porque é demais, mano. É louco. É muito caro. Olha lá, ó, o MBZ mandou lá aí também pra mandar um salve pra ele aí, Rio. Ah, não vou mandar, não. Aí eu falo da sacanagem pro Paulo. É. Cara, tem muitos, cara. Batejando na sua cabeça. Mas não, esse do Equipe é legal, esse é novo. Esse Equipe é novo. Os caras são foda. Os caras pra criar essa porcaria são foda. Não, vai embora, mano, né? Não pode, velho. Não dá, mano. Quando você pensa que não vai aparecer mais, aparece. Você vai no embalão, você se lasca, aparece, né? Aparece, aparece. O cara mandou jogando lá, ouviu? Ô, mano, porque o cara falou que jogava CS, né? Ah, não jogo CS, não. Jogo Fortnite. Ah, eu tenho Equipe no Fortnite. Manda um salve pra minha equipe aqui. Eu falei, qual que é o nome? Equipe Herocão. É Equipe Separado, Herocão, né? Eu falei, aí eu, pô, um salve pra galera da Equipe Herocão aí. Aí eu falei, mano, peraí, esse negócio aí, cara. Os caras é foda. Manda a rede social pra vocês, né? Aí pro pessoal que quer ver o vídeo seu, né? E ver também. Manda também, principalmente, a página do currículo também, pra galera mandar. Deixa isso pra quem quer processar também aí. Não, sai daí. Bom, galera, quem quiser seguir lá, é canal do Woz. É simples, Woz é simples, é W-A-S, de Washington. Canal do W-A-S. Só procurar no YouTube, Facebook, Instagram, TikTok e Twitch. Você faz live processa arroba fórum também, não tá? Não entendi. Não, você faz live diária, Faço. Tô fazendo. Semana inteira, tô fazendo semana. Agora a série do Dark of Pictures, que é o House of Ash, que saiu hoje, né? Saiu hoje o lançamento. Já comecei ontem fazendo a série. Faço lives na Twitch. Eu fazia muito lives no YouTube, mas não tá compensando mais as lives no YouTube, que mudou muito. Vocês já pensaram em fazer uma live no tribunal?
Cara, e teve uma coisa de... Bom, a gente fazer um reality, né? Um reality show. Fazer um reality. É, um reality show, os processados. Os processados. E é só seguir, cara. Instagram, Facebook... TikTok. Twitch, TikTok, YouTube. É umas redes sociais comum. Tive muito já. CQ 1752-867-85. Esse era o nome do CQ. Lembra ainda. Lembra, pode seguir lá no TikTok. E você, Hércules? Ah, tem as redes sociais de tudo que você tem aqui, eu sei que é bastante, então... Não, tem só, tem pouquinho, tem Hércules Games e o Charada Burger. Boa, isso aí. Ó, temos aqui também o Jogando Papo Fora, em breve vamos ter um crossover aí com eles aí, vamos estar com eles aí, sejam bem-vindos. Quem? Com a gente aí. O quem vai ser bem-vindo? Em breve, Jogando Papo Fora, que são de Portugal. Os caras legal, os nossos co-irmãos aí, né? Então, lusitanos. Aí, irmãos lusitanos. Sora. Oi. Sempre tem alguém que tem que falar alguma coisa assim, né? Quando fala de Portugal. Mas sei, já vai estar com a gente aí. Estão aqui com a gente aqui. É isso aí. Mas tem uma. Vou falar pra você, tem uns canais no YouTube bem legal de Portugal, viu? Tem uns canais bem legais de Portugal. Tem, principalmente aqueles canais de tecnologia. São bons. Eu já acompanhei. São bons, cara. Dá pra entender tranquilamente, entendeu? Antes eu comprava os gols do Cristiano Ronaldo. Aí sempre, né? Eu comprava muito Xiaomi de lá. É, eu não lembro o nome do canal. Aqui. Canal eu via muitos Xiaomi's lá dos caras. O canal português, lá. O cara, não lembro o nome dele do canal, mas é bom pra caramba, cara. Português, ele fala tranquilo, dá pra entender tudo. Fala em português de Portugal. Fala português de Portugal, mas... Mas você entende. Não, tranquilo. Eu não entendo nem o português daqui. Isso é bem verdade. Brasil, meu irmão, quanto mais de Portugal. Não. Imagina os trocadilhos que eles vão fazer lá. Não, pior que dá pra entender, cara. Dá pra entender. Não, dá pra pegar bastante coisa, né? Dá. Como seria pão? Não sei, dá pra entender, mas não quer dizer que a gente vai falar. Ele, bom, ele já manjou. Mas isso daí é lá no sul, né? É, é diferente, o pão. Ele já manjou que seria pão, ó. Vamos falar, né? Não sei. Você quer um pão de Portugal, Hildo? Não, tô suave. Onde que é o pão de Portugal? Não pode falar, né, mano? Se eu não me engano, é cacetinho. Ah, mas no sul é cacetinho. É. É, no sul é cacetinho mesmo, pão. Tanto que eu lembro que eu namorava... E o ônibus? Hã? Não sei. O ônibus eu não sei. Ah, não, acho que o ônibus eu sei qual que é. Eu não sei, não. E fila? Fila, você sabe como é que é fila, né? Não. Pô, fila é bicha. É bicha? É mesmo? É, fica na bicha aí. Fica na bicha aí, então. Poxa, tá bom. Negócio, fica vocês aí, hoje vamos ficando por aqui. Demorou. Beleza? Tá muito bom, mano. Vocês têm que voltar aqui de novo, porque é pouco tempo aqui pra conversar. Não, cara, gostei. Foi bom, foi bom. Tá, gostaram? Foi bom. A gente agradece o convite aí mesmo, vocês terem vindo. Show de bola, passado pra gente aí a história de vocês aí, até pra quem não conhecia, né? Agora conhecendo o lado correto e inteiro da história aí. Não um filme não, é mesmo. Não um final feliz pra vocês. Não um filme bom aí. Eu vou ser o assassino da história? Vai ser o assassino. Vai ser aquele vilão que vai ter um final feliz. Não, cara, mas foi bom. Vilão assim, né? A gente tá brincando, né? Não teve nada disso, né? Foi legal. Galera, vamos ficando por aqui no nosso Gamecast de hoje com o Hércules e o Oz. Muito show de bola. Galera, mano, aprendendo pra caramba aqui. Eu acho que já vou sair daqui fazendo um aplicativo, que já manjei já. Só dele tá falando. O aplicativo ou tomando um processo. Ou tomando um processo. Vê o que a gente consegue. Um ou outro. Eu vou dar uma olhada no celular dele ali, vou ver se eu consigo copiar alguma coisa. É um ou outro. Galera, tamo junto, vamos ficando por aqui. Obrigado aí quem esteve com a gente. Até o próximo capítulo do nosso Jogplay. É nóis. Valeu! Valeu! Fica com Deus. Um abraço, boa noite pra vocês. Valeu!